Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais uma live do canal. Eu me chamo João Train e hoje eu estou com dois convidados muito especiais para falar sobre mais um tema muito importante do mercado do Bitcoin e de todo o mercado de finanças. Então, caso vocês tenham alguma dúvida ou sugestão, vocês podem deixar aí no chat, que no decorrer da live a gente vai lendo se for pertinente. E se puderem também deixar o like para ajudar, também vai ajudar muito a divulgar a live. Então, eu vou deixar os convidados se apresentarem aqui. Ah, vou começar então. Meu nome é, nome no Twitter, né, Dr. Caleb, mas eu não sou doutor coisa nenhuma, né, doutor é o Renato. Também não sou Caleb, mas é um personagem aqui do Twitter. Eu trabalhei desde 2019 com blockchain e inteligência artificial, foi meu primeiro emprego, na verdade, uma multinacional aqui do Brasil. Era totalmente, não era ligado com Bitcoin, eles não queriam uma coisa descentralizada, uma coisa sem controle, muito pelo contrário, né? Então me decepcionei na época, demorei muitos anos para entrar no Bitcoin, mas quando eu percebi, né, quando eu vi que eu vi que os prédios de mineradoras lá na Ucrânia trabalhando por favor, que fazendo consenso, quando eu descobri que o Bitcoin, na verdade foi mais o Renato mesmo que me fez entrar pro Bitcoin, cara. Eu descobri que o Bitcoin eram milhões de pessoas investindo milhões de watts de energia para gerar um consenso e do que era verdade, né, do que é a verdade, colocar na timechain. Aí eu fui fundo nisso e desde o meu primeiro emprego eu tô aqui direto nessa aí, aprendendo, né? Sempre aprendendo, especialmente com o professor aí que tá aqui com a gente hoje. Então, agora o Renato aí, se quiser se apresentar, dispensa apresentação, né, para a comunidade, mas fazer uma breve apresentação. Eu sou Renato Amoedo, eu sou o autor do livro Bitcoin Red Pill. Agora virei vendedor de curso esse ano, não? Daqui a 6 meses os impostos sobre consumo no Brasil vão mais que triplicar. Então a gente resolveu vender curso aí, a gente está vendendo curso de tutorial, vendemos o que vocês botam de graça no site de vocês, não é isso, João? Tutorial de como é que abre conta em corretora, em porta-chave na Blue. Como é que é isso? A gente vende o que existe centenas de horas de graça na internet, mas o cara quer suporte. O cara quer ter um grupo para ter network. Então é isso. Eu fiz carreira acadêmica. Essa edição do livro ele tem 3 anos, mas a outra edição já tem quase 6 anos. Então eu já tinha me doxado no passado. Eu fiz uma campanha eleitoral em 2018 colocando no meu material: compre Bitcoin ou se arrependa amargamente, né? Deve ter sido o material mais sincero que já foi distribuído em qualquer eleição, né? 2018 era uma boa hora, viu? Porra, hein? Esse ano não foi muito bom para mim, não. Eu enterrei minha mãe semana passada. Eu passei uns 6 meses aí sem ter 2 noites de sono seguida. Meus Mas mesmo pêsames. assim, porra, não teve jeito. Muita gente precisando e a gente sabendo que o halving é iminente, o ETF spot é iminente, a entrada institucionais é iminente, a fase 4 lá é iminente, e a gente teve que meter bronca e investir 20, 30 horas na porra do curso e oferecer. E bombou. Porra, bombou além das nossas expectativas, né? Tá rolando aí, a gente tá inclusive dando suporte e tal, se fudendo aí 24 horas por dia. E quando passar essa primeira leva, tem que chamar João, tem que chamar essa galera aí, porra, Guilherme, essa galera bombando aí e oferecer um material de intermediário para avançado, né? Meter tutoriais mais avançados e tal. Porque como a gente estava conversando, você não tem como chegar para um cara desse e discutir que tem radar que pega sinal de VGA na casa do vizinho, né? Que na porra do celular dele pode. Não precisa nem ter keylogger. O cara, as porras das empresas que ele autorizou ouvir a porra do celular dele, tá ouvindo o teclado dele e com isso já é possível e fácil identificar a senha que ele digita sistematicamente, não é isso? Esse tipo de riscos. Que inclusive a cold card mitiga ou anula, você não tem como ficar discutindo num curso básico, né, velho? É isso. A gente tá oferecendo um curso básico de Bitcoin, bem básico mesmo, pro cara que não sabe nada, abrir conta em corretor e tal, fazer uma ordem passiva, ativa, importar uma chave, fazer uma paper para dar para parente. E estamos nos preparando para até no fim do ano começar a oferecer algo de intermediário para avançado. Agora, intermediário para avançado não vai receber real, não, velho. Vai ter que ser na Lightning, né? Pra não pagar imposto, não pagar porra nenhuma, né? De preferência, nem que nada tenha sede no Brasil, né? Então, Você tem... se o pessoal conseguir passar o feedback aí, só cortando rapidinho, eu aumentei um pouquinho o áudio aí, mas se quiserem. Aí, perfeito, então. Passaram aí o feedback. Mas se Aí, eu já quiserem vou ir cortando começar. também para aumentar qualquer coisa, o pessoal aí do chat ajuda bastante também.
Já vou começar discordando do Renato aqui uma coisa. Ele falou que é só para básico, né? O Bitcoin Blackpill. Pô, eu trabalho com isso aí desde há um tempo já. Eu me considero especialista no Não, assunto. não é o livro, é o curso. É um curso, o Blackpill mesmo. Eu comprei o Blackpill no dia que saiu, né? Em 5 minutos eu tava com o curso. É uma condensação tão boa de informação, cara, que, lógico, né? Tem temas muito mais avançados, mas até para um cara bem avançado como eu, pegar toda aquela informação que tá perdida em podcast de 5 horas. Se você for ver na internet, cara, você vai É um levar. resumo do livro grátis, É um velho. resumo, É de é um graça resumo, entendeu? o plano de liberdade, de graça o PDF na internet, não é isso? Quem quiser entra lá no, agora no Refúgio Bitcoin, você compra a porra lá, você bota qualquer CPF válido. Mas Você não. é uma condensação muito boa. Então vale a pena até para um cara como. Se você é especialista, você mesmo se considera especialista, vale a pena ter um curso desse, velho. Para você relembrar, para você ter tudo Agora na tem que mãozinha. fazer o Várias coisas lá dever. que eu aprendi, Não velho. adianta ficar ouvindo a porra e não fazer o dever de casa. Você tem que fazer as atividades, né? E o Monark? E o Monark? É, tudo que eu falei aconteceu, não é isso? Você foi Inclusive. profético. Você foi. Não, deixa. Essa eu preciso falar. Essa eu tô Inclusive, eu esperando uma comentei que semana. ele ia colar em Gengivão, ia colar em Alan dos Santos, ia colar em Figueiredo, ia colar em Constantino. Ele fez. Ele já estava em Miami fazendo como é que chama? Não foi? Cara, você, ô, Renato, você, vou falar com você, você é mestre, eu considero você mestre. Você não é Jesus Cristo, beleza? Você não é Jesus Cristo, certo? Nenhum de nós, né? Ainda não. Você não é, não, pode ser até não ser profeta, mas você tem o espírito de João Batista, ô, Renato. Você tem o espírito de Elias. Porque é o seguinte, o que você fez lá, do exemplo do Monark? Eu conheci você o dia depois que você foi no Monark. O que você fez no Monark foi tão profético que era até chega a ser cômico. Você Porque você sabe falou. qual é seu nome? Qual é seu sobrenome? Quantos primos seu pai tem lá, não é isso? Você falou, é cômico, cara. Você falou exatamente o que ia acontecer com ele. Você trouxe a barreta lá, o negócio pra bater o Bitcoin. Sai no dia o negócio que tá vazio no Santander, cara. Eu gritei de comemoração. Pô, o Monark foi inteligente pra caramba, mano. Ele tirou os. Ele comprou tudo o Bitcoin. Pus Não, no mas ele tem Nubank. milhões, pô. Ele tem milhões. Aquilo ali foi um sinalzinho de boa-fé para eles não, para poder sair, né? Eu acho que aquilo ali foi estratégia, você não acha, não? Agora que você falou isso, não tem mais. Não, foi nada. Mas, vem cá, você prefere você tendo 3, 4 milhões de reais, você ter 300 mil a mais ou desrespeitar o cara para ele poder impedir a sua saída? Ele sai no aeroporto normal, velho. Mas, ô Renato, eu acho que você tá dando muito crédito pro Monark, velho. A porta é estreita, ô Renato. Sim, mas se ele tivesse. Ele já tinha, inclusive deixou claro na nossa conversa que ele tinha hardware wallet, ele deixou claro na nossa conversa que já tinha usado o gateway da Coinbase, de várias gateways que eu nem sabia que existiam. Ele deixou claro que tinha Bitcoin, velho. Então aí, ó. Mais crédito pro Monark do que eu imaginava. Mas você foi tão profético ali que eu falei, cara, é o João Batista, é o Indiretá e Tuas Veredas. Agora, É existe uma o tá diferença chegando, cara. entre ter e tal, tá, né? Então, é isso que eu comentei. E uma questão que eu também fiquei pensando, porque querendo ou não, ele, agora, principalmente que saiu, né? Ele influencia muita gente. E ele sempre foi muito de imagem, né? Dele, querendo ou não, ser, como é que fala, o canário de mina, né? Então, ele, querendo ou não, dá essa imagem de, ó, eu coloquei tudo em Bitcoin, eu venci o Estado, como o Daniel Fraga, né? Daria uma credibilidade muito maior. Então eu fico com esse meio pé atrás, né? Ele já deixou claro, saiu até alguns cortes, né, dele falando que tinha Bitcoin, mas é essa que eu fico. Se ele realmente deu um all-in, né? Ele realmente conseguiu preservar o patrimônio ou o patrimônio dele virou o que ele tinha uns trocado ali, né, para uma reserva, possível reserva de emergência. Porque Pô, é bicho, totalmente diferente, né? Uma reservinha o cara tem de tu mais de 10 colocar anos. tudo, é. O cara tem mais de 10 anos fazendo dinheiro, bicho. Ele não fez faculdade porque ele já ganhava um dinheiro maior do que qualquer faculdade ia dar a ele. Então. Você acha que Monark, que 300 mil reais é uma grana relevante pra um cara desse? Não, Mas ele. 300 mil reais é um dinheiro relevante pra qualquer um. Eu digo assim que vai mudar a vida dele? Acho que não, velho. Mas ele pediu o Pix pro maluco lá do podcast e falou: Não, eu não posso mais receber o canal, manda no Pix do outro. Ah, vai o outro preso, vai. Porra, não é Coca! possível, Vai velho. botar no Pix do Coca, Não é bota aqui no filhinho possível, do Coca. Coca é inimigo. velho. Aí como é que eu vou achar que o cara entendeu se o cara tá pedindo o Pix do. Não, ele não falou. O Alexandre Moraes é impossível pegar o Coca aqui do meu lado, ó. Alexandre Costa se tornou o número um usuário de supersets no Brasil, não é isso? Ninguém divulgou mais supersets no Brasil que Alexandre Costa, ele continua pedindo Pix, não é isso? Ele aceita de toda maneira, né? Ou não? Porra, é verdade. Ele é um cara de outra geração, inclusive, mas que, porra, avançou muito mais rápido em todos os aspectos, moral e tecnológico, a porra toda, do que a maioria dos caras com metade da idade dele, né? Então, e Por quê, querendo ou cara? não, é por acessibilidade, o pessoal, mesmo que seja um lixo o Pix, o pessoal doa mais. Até na própria Lady Gaga, né? O pior o pessoal vai usar. Então, tu fazer um serviço de Pix e coisa, a pior moeda que a pessoa tem, querendo ou não, vai incentivar, né? Vai ajudar bastante. Pois é, o problema é que a galera não tem a consciência de ficar fazendo Pix pra essa galera, eles estão sendo marcados pra destruição total, né? É, exatamente. Qualquer funcionário público, né, pode pegar o histórico do Pix lá. E o Drex agora, então, pior ainda que o. São Tem órgãos, né? X no final. Tem X no final é uma merda, Depende né? de onde um servidor trabalhar. Mas qualquer órgão público que solicite formalmente, meu irmão.
Puta merda. Receita Federal, todo tipo de polícia. Tá na lei geral de uso, como é? LGPD, não é isso? É o LGBT, ó. Não, não é É lei? É lei de LGBT. proteção de dados, não é isso? Como é? Sim. Lei Acho que geral de é proteção de dados. Proteção Geral de Dados, Ou é. Lei LGPD. Geral de É. Proteção de Dados. E tem uma lei pública também que fala sobre compartilhamento. O Moro que o Bolsonaro, o Bonobo indicou lá, um cara que tem ideias totalitárias. Esse negócio de compartilhamento de informação amplo, isso tudo vem da cabeça dele, velho. O governo Bolsonaro avançou mais a gamificação chinesa do que os dois governos de Lula e os 6 anos de Dilma, velho. Rapaz, hoje, não existe mais carteira de capitão amador, de arraiz amador, é tudo digital, velho. Os caras não vão ter mais CNH, não vai ter mais nada, vai ser tudo na internet, não é isso? Eles estão fazendo um ambiente que você tem que ter, tem vários serviços públicos. Se você não for escravo gold, se você não fornecer sua biometria, você não acessa, bicho. Você não tem direito de usar o serviço público. Esse negócio, porra, demoníaco, satânico, não? Ah, e um negócio desse aí que eu vi, ó, Renato, quero até confirmar contigo que eu não tô tão por dentro. Negócio do Drex. Tava olhando lá, ele falou que do Detran, que tinha a venda do carro. E aí, se você fizer, só quando o Detran aprova lá o carro, vai automaticamente, sai da tua conta, automaticamente o governo tira o dinheiro da tua conta e faz a venda do carro. O que que é isso, pô? É, tem O que que ver é se vai. isso, pô? Mas é isso, você pode fazer doação também. Aí vai sair só como é que chama? O valor da doação, né? Não tem coisa que você imagina. Eu imaginava assim, pô, eu via você falando, caramba, e você sempre falando, eu pensei, gente, mas vai ser daqui a 10, a 15 anos, daqui a 20 anos. Aí eu falei, pô, dinheiro físico, você falava, né? Dinheiro físico não vai existir. Eu falei, tá bom, daqui a 30 anos. Aí chega um projeto de lei do petista aí que lançou o quê? 3 dias atrás? Pra não ter dinheiro físico no Não, Brasil. Eu esse projeto já tem uns falei, caraca, velho. 3 anos, pô. Isso é antigo, não é não? Ah, Já tem lançou mais um projeto. agora? Já De antes do Bolsonaro que é eles isso. já estavam É desenhando. isso, já tem uns 3, 4 anos. A ideia de acabar com o dinheiro físico, ela tem 10 anos, o War on Cash. Tipo assim, isso aí veio com o negócio de É, juro na negativo. real é de. Acho que desde o iluminismo, se tu for pegar, o pessoal já quer um O negócio juro negativo controlável. começa no Japão em 2001. Na hora que o pessoal começou fazendo o juro negativo, a proposta imediata para evitar que a galera começasse a evitar o juro negativo sacando dinheiro em cash foi. E na hora que o mundo inteiro adotou o juro negativo em 2009, 2010, virou generalizado. Quando eu fui estudar na Europa lá, foi no Banco Central Europeu. Porra, o mundo inteiro lá já tava querendo proibir dinheiro, restringir o máximo. Países merda, porra, como Índia já restringiram o dinheiro físico, morreu gente. Israel, que é considerado um país civilizado, se tiver uma certa quantidade de dinheiro em casa, você vai preso, porra. É proibido ter Canadá, dinheiro. né? Quê? Porra, puta que pariu. Canadá, pô. Não, pô, Espanha, Portugal, França, tem uma quantidade de dinheiro em cash que se você tiver, você vai preso. O Brasil pode ter a vontade de cash ainda? Mas que eu saiba, ainda pode, viu? O problema é que uma coisa é o que a lei diz e outra é a realidade. Aí você tem R$ 1 milhão em casa, aí o promotor diz: não, a única explicação de alguém ter essa quantidade de dinheiro é ilícito e fode o É. cara, né? Por A presunção. opinião É. depende do bom juiz, né? Pois é. Do. Não, e uma das 10 medidas lá, que não tinha o Deltan Dallaiol e o Moro, eram militantes das 10 medidas, nazi, castristas, estalinistas, né? Uma dessas 10 medidas era o crime de enriquecimento ilícito, que é você ir pra cadeia se o governo não reconhecer a sua alegação de onde vem sua riqueza, imagine. Diz: ah, eu trabalhei, ganhei aqui. É mentira, tá preso, não é isso? É a opinião do governo, né? Não acredito, se foda. Okay? O imposto de renda não foi criado no mesmo ano do FED por coincidência. Assim como não foi coincidência o World Economic Forum ser criado no mesmo ano do fim do Goldwyn em 71, não é isso? O imposto de renda não é feito para arrecadar, é feito para escravizar a gente, para usar o juro composto para impedir que as pessoas progridam, as famílias acumulem patrimônio, né? Porque imposto de renda, o cara que é muito rico, ele vai procurar pôr o dinheiro dele, fugir pro Não país tá que tem na menos pessoa imposto de física. renda. Então ele até O cara que é foge, muito né? rico não tá na Não pessoa tá na física. pessoa física, não tá na Pois pessoa é. É física. tudo É custo. A só. casa do cara, o carro do cara, o avião do cara, é tudo custo. É, até se for a empresa dele, é dividendo, então não vai passar no Pois imposto de é. renda. É pra pegar o Ele vai pobre e ter uma falar, você empresa não no vai crescer país. na vida, meu irmão. Se ele tiver um imóvel, ele vai ter um imóvel no país que é de uma PJ, que é de uma PJ de outro país, que ele vende a PJ de outro país e o país não sabe nem que ele vendeu imóvel, não é isso? Nunca paga nem transferência, nem porra nenhuma, exatamente. Tanto que depois de 71 aumentou drasticamente o índice Gini, né? A diferença dos mais ricos e mais pobres. Aumentou muito a diferença dos dois, não foi? A gente acha que não, aumentou o Estado, então os mais pobres e os mais ricos vão ficar mais perto um do outro, né? Pelo menos. Não, muito pelo contrário. O top No 1% tá ganhando Ocidente. muito mais, pô. No Oriente é diferente, mas no Ocidente, na Europa e tal, a humanidade, em época de abundância, sempre teve a idade média de casamento entre 18 e 20 anos. As meninas casavam com 13, 14, 15 anos e os caras com 25 a 30 anos, não é isso? No século XVII, teve um mini Ice Age, né? Teve um resfriamento que, porra, foi uma merda. Chegou a congelar Rio Eufrates, né? Tipo, porra, o pessoal se fudeu, morreu gente pra caralho. E a idade média de casamento foi a 28, 30 anos, que é a atual, né? É isso. É, as pessoas acham que a gente vive, em vários aspectos, a gente vive a época de mais afluência da história da humanidade, mas também a época mais difícil de você se estabelecer, de um jovem hoje em dia, conseguir ter uma renda, conseguir ter um propósito.
conseguir ter uma carreira, é uma das épocas mais difíceis da história da humanidade, né? Renato, nesse ponto, Renato, nesse ponto, cara, queria pegar nesse ponto. Porque, olha, eu conheço muita gente, velho, que, assim, bastante gente, mas, velho, molecada de 20 e poucos anos e tal. Quanta gente. Eu tô pra achar um moleque ainda que tem a casa própria dele com uma mulher e dois filhos com 20 e poucos anos. Você não acha, velho? O cara mora Não, com mas um é porque o amigo, cara que tem a casa até o cara própria. rico. Mas o cara que tem a casa própria com 20 e poucos anos, ele quer o ventilador de contador de buceta, porra. Ele quer ser o comilão. Pergunte a João. Não, João, você é mas os casado, caras não João? têm. Hein? Você Falando quer o por mim, ventilador, o não é. velocímetro ali Tá dessa? numa Você quer. mansãozona, um negócio. Minha Não fala cara, nada, eu você tô ganhou na loteria contente. agora, você vai arranjar uma patroa ou você vai querer a curtição em alta, Eu já várias arranjei a bucetinhas patroa, novinhas aí rodando, não é então. isso ou não? Eu Hein? já tenho a Você vai querer o patroa, quê? então. Você vai querer Damblizéria, não? Hein? Várias, Não, hein? tô com a Não? patroa já. Várias patroas, vai virar muçulmano, ele vai virar muçulmano, pô. Que é Barbie, Vou né? lá visitar o Neymar, É isso, se o cara. Eu conheço vários moleques que ganham mais que juiz. Nesse mundo de programação, de venture capital, tem vários moleques aí, porra. Os caras com menos de 30 anos estão tá com 100, 200 milhões de reais de patrimônio. Eu conheço um monte. A questão é que esses caras têm muita dificuldade de se ligar a uma mulher, né? Essas mulheres, porra, hoje em dia a mulher sai da faculdade com mais experiência sexual que a maioria das garotas de programa de 30 anos atrás, né, velho? É muito difícil, velho. os caras falam do roleflation, né? Que hoje em dia é 10 vezes mais difícil conseguir uma mulher 10 vezes inferior do que era a sua avó, por exemplo, que Pois era é. uma virgem de 18 anos. Hoje é uma virgem de 18 anos, não sei, né? É uma loteria, né? Não existe mais, Não não. existe, mas a mulher tem que ser ou gorda, ou ter algum problema de autoestima, ou ter um problema psicológico, ou os pais serem muito ameaçadores, controladores. Uma mulher normal não chega a 18 anos Ou o sem ter uma vida combo sexual, de tudo junto. né? Deficiente. Deficiente você encontra. Deficiente. Família repressora mesmo, alguma coisa assim. Não Então. é não? Então, você me apresenta é não? Tem, velho. Tem. Tem mulher virgem. aí. Rapaz, eu tinha uma tia que eu conheci em Ponte de Lima em 98, eu soltei um porra na mesa. Ela chegou e deu um tapa na mesa assim: me respeite, seu moleque, que eu sou donzela, nenhum homem nunca me tocou pra você falar assim na mesa de minha cara. Cara, aí tu não fala mais nada, velho. A mulher de 98 anos, meu irmão, mandou uma vez, e um homem nunca me tocou, não é isso? Hein? Vai falar alguma coisa da minha vez, pô? Porque você não sou, você me respeite, calma, minha tia, o quê? Porra. O Então, quê? e hoje em dia, cara, mas uma Você. coisa, porque me assusta, a molecada mais jovem, se assusta com isso aí, porque é o seguinte: tem a estatística lá que tu conhece, já apresentou, que se a mulher teve vários parceiros sexuais, ela tem maior tendência a querer a hipergamia, né? A querer atrair, ter outros parceiros. Mas eu tô sentindo, Renato, que você vê esses YouTubers, não é o Red Pill, você é Red Pill, mas é os Red Pill mais doidão, os caras ficam assim, é tudo puta. É, tudo isso aqui, eu não sei quanto palavrão pode falar, viu? Você me ajuda Mas a maioria é, né? aí. Não, não, mas vai ser assim, é tudo puta, é Rapaz, tudo as puta. Aí garotas os de caras. programa do passado não faziam o que a maioria das mulheres faz de graça hoje em dia, né, velho? Mas Renato, veja bem, Rapaz, se você se chegasse ficar. com uma garota de programa de 40 anos atrás e propusesse fazer homenagem, negócio de animal, rapaz, a mulher se sentia ofendida que ia chamar o cafetão pra lhe matar, velho. Ou não? Hein? Sim, mas eu digo assim, esses caras aí, velho, eu vejo esses caras fazendo, eu vejo na prática, né? Às vezes o cara tem uns 30 e poucos anos, o cara é virgenzão, não beijou ninguém, fica toda, as mulheres tudo puta, tudo puta, tudo puta, ele fica sozinho, Qual aí virgem que tem 30 a taxa. anos, velho? Esses caras de 30 anos Eu aí, tudo virgem, conheço, eu não conhece conheço, eu programa. conheço, eu Você conheço. mora em São Ah, Paulo, você mora onde? eu moro aqui, eu moro, é melhor não falar, mas eu prefiro você Mas não tem dançar site aí, totalmente. né? Não tem site? 300 conto, 500 conto não resolve, não? Tem, mas tem o cara que é. Tem, eu te garanto que tem, eu conheço os caras, mas o ponto que eu queria falar é o seguinte: a taxa de natalidade é baixa pra caramba, os caras estão se isolando, os caras estão chamando tudo puta. Aí um cara veio falar assim, veio falar essa pra mim, é tudo puta, tudo puta. Eu falei, pá, uma mulher de 15 anos virgem é puta. Aí ele assim, ah, é puta, é puta, é puta. Eu falei, sua mãe é uma puta. Aí ele falou, minha mãe é puta. Eu falei, a Virgem Maria é puta. Aí você não fala da Virgem Maria. Eu falei, pô, mas toda mulher é puta. Não tem um limite que a gente tem que falar assim, cara, em algum momento a gente tem que parar e falar assim, bem, a gente precisa se casar, a gente precisa ter filho, as coisas precisam acontecer. Fica nesse negócio de toda mulher é puta, todo homem é. Você tá entendendo? Né? Tem que ter alguma. Senão não vai ter ser humano, Renato. A taxa de natalidade não vai aumentar nunca, pô. A nossa Ou vamos ter geração, que a mulher nunca vai virar casar. kebab, cara. Nós vamos ter que virar Não kebab, tem então. como a mulher casar, é impossível. Essas mulheres nunca vão ser esposas de ninguém. A maioria das mulheres da nossa geração para baixo nunca vão ser esposas de ninguém. Jesus é claro em João 4, elas nunca vão ser esposas de ninguém. Se ela casar com um cara, no coração dela, na cabeça dela, no comportamento dela, ela nunca mais vai ser esposa do cara. Não dá, velho. Mas Não ela foi dá. de 4 e 5, né? Quê? Pois é, Ela não já foi vai de ser 4 esposa de e 5. ninguém, velho. Não vai, velho. Essa mulher, rapaz, a mulher pode casar com Beto Orbitador, com Step lá, mas ela sempre vai considerar ele um prêmio de consolação. Sempre vai humilhar o cara e tal. É de lascar, velho. Então, Qual que é a a horda do solução? OnlyFans aí agora, né? Que vai sair. Qual que é a Como? solução, A então? horda. Qual é a solução? É, a gente vai ser salvo pela terceira lei de Newton.
Como assim? Você não lembra as leis de Newton? A primeira, está parado, tende a continuar parado, não é isso? O que está em movimento, tende a continuar em movimento. O movimento sim é proporcional à massa, não é isso? E a... Sim, mas... E a terceira lei, você lembra? Pô, pior que você tá me sacando, eu fiz engenharia, cara, como é que eu não... Pô, eu não tô lembrando... Não, de inércia... A toda ação... Tem uma reação, tá? Isso, aposta, né? Isso é o pêndulo. Existem ciclos intergeracionais. Houve um excesso de masculinidade, né, no início do século, com o negócio de nazismo, de eugenia e tal, não sei o quê. E houve uma reação, não é isso? De excesso de feminismo. E agora, bicho, vai ter de novo. Vai ter de novo, é pendular. Todas as civilizações... Esparta colapsou por falta de fecundidade, porque as mulheres tinham direitos excessivos a ponto de não ter mais filhas, né? E o marido não podia reclamar, se ela, ela podia dar quem quisesse, e o marido não podia sequer reclamar, tem isso escrito, né? Mas você tá dizendo que a gente tem que pular uma geração, então? Falar, essas aí já era, pula uma geração. Rapaz, não, existe você pode... É isso sim, era isso sim que era... Você pode ter filho com mulheres que nunca vão ser suas esposas, inclusive tem a figura jurídica do contrato de coparentalidade, você pode ter filho com amiga, com prima, não é isso? Você pode procurar uma mulher para casar, agora é muito difícil, velho. Não vai ter mulher para casar para a maioria dos caras. E na China, é uma certeza matemática, que tem 30 milhões de homens a mais em idade fértil, não é isso? E vão tudo vir para cá já, as mulheres aqui. Rapaz, e Europa, Ásia, a única região no mundo, velho, que tem mais mulher do que homem em idade fértil é a América do Sul, velho. Mas esses caras que vão ficar sem mulher, vai, vamos supor, vai, 200 milhões de brasileiros, tem 100 milhões de homens, vai, 100 milhões, 20 milhões. Na China, vai, a opção de 20 milhões de cara. Que os golfinhos. É revolução, os caras vão fazer. O golfinho normalmente junta 4, 5 golfinhos pra dividir uma golfinha e ficar dando pau pra ela não fugir, não é isso? Inclusive eles ficam alternando quem tá dormindo pra tomar conta da golfinha. Deve ter muito chinês fazendo isso. Some 1 milhão de mulheres por ano lá, velho. Os caras devem dividir. É melhor ter 1/20 de mulher do que ser viado, não é ou não? Hein? Ei, João, o que você preferia, velho? Você ser a mulher ou ter 1/20 de uma mulher pra você dividir 1/20 com a galera? 1/20, né? O quê? Mínimo. Hein? Vira o padre, porra. Não, é, então, ou entra pra um caminho ferrenho de igreja aí, que é o ideal pra esses caras aí. É, salvação espiritual. É. Vai na salvação não, espiritual, padre, porque ficou, salvar cara. A humanidade com reprodução não é o caminho, não. É isso. É. Eles querem exterminar a humanidade. E eles estão conseguindo. Eles estão conseguindo. A questão é que, mesmo o Japão, mesmo com essa fecundidade patética, no final do século vai ter mais gente do que em 1900, não é isso? Então... Sim, é verdade, você tá certo. Entre 66 e 2000, a população da Ásia dobrou, velho. É isso que a maioria da galera não compreende. Como a população aumentou? A população do Brasil no século XX aumentou 6 vezes, velho. É gente pra caralho, não é isso? Pra voltar até o que era 200 anos atrás é muito difícil, não é isso? Hein? Não é só 2, 3 gerações, cara? Se não tivesse o Bitcoin, se não tivesse a internet, não era 2 gerações? É uma geração pra morrer todo mundo. Se cair uma bomba nuclear, acabou o mundo inteiro, pô. Não, mas, tipo, também é discutível isso, né? Mesmo que todas as bombas fossem explodidas, provavelmente não acabaria a humanidade. A gente ia voltar, inclusive, a tecnologia... É, tem gente que defende, né, que a gente ia voltar à tecnologia do lá da época da Bíblia e tal, como é, da Idade do Bronze. Mas a humanidade não ia acabar, né? A galera se adapta, né? Tem até o físico lá como é que faz, fala, né? A Terceira Guerra Mundial, a gente não sabe exatamente como é que vai ser, se vai ser nuclear, mas a Quarta Guerra Mundial vai ser com ferro e pau, né? Por exemplo, eu acredito que existem ameaças maiores do que a guerra atômica. Varíola, por exemplo. A Rússia tem varíola, os Estados Unidos tem varíola. Smallpox, né? Matou mais gente do que as guerras do século XX. Se esses caras soltar essa porra aí. Existe vacina fácil de varíola. Mas daqui que começa a vacinar a gente, velho. Varíola não é esse negócio que você tem que lavar a mão e usar máscara, não. Tipo, não tem máscara certa, aí você espirra aqui, o cara pega 2 km, não é isso? O vento leva. Quem pega varíola fica 12 dias espalhando a doença. Aí depois, velho, 1/3 fica fudido, sequelado, e 1/3 morre. Imagina uma porra dessa, quem é que vai continuar na cidade, hein? Mas João Batista, calma, o espírito do João Batista tá vindo de novo, tá avisando nós, você arruma aí, você arruma aí. Você tá me dando uma mensagem que a gente fica sem esperança, pô. Que podem fazer piores e mais barato do que a guerra atômica, não é isso ou não? Não, por exemplo, a própria varíola, o cara pode chegar lá, Wuhan lá, falar, fazer a varíola 2.0 aqui, né? Que o cara vacinado se lasque, aí numa varíola que se o cara se vacinar seja pior ainda, não é isso ou não? A próxima, né? É cura agora, mas na próxima vai ser muito pior, porque muda a geração. Vai ter uma reação, o cara tiver... Porque a vacina vem de varíola, inclusive. Foi a primeira vacina de todas, não é isso? E descobriu que a mulher que mexia com vaca e tal, né? Que pegava varíola de vaca, não pegava varíola de gente. Rapaz, tem várias doenças aí que são de lascável, velho. Eu acho que uma ameaça maior à extinção da humanidade é uma arma biológica do que atômica, viu? Mas o fim, pra mim, a segundo Elon Musk, o homem mais rico do mundo, vai. Aparentemente, o homem mais rico do mundo, na verdade, é o Satoshi Nakamoto e o 38ão, que não conta pra gente. Mas o Elon Musk fala que o maior risco é a taxa de natalidade, a queda da taxa de natalidade. Se isso não for revertido, se fode. Mas Israel então, como reverteu. É que...
Como é que reverte? Porque os muçulmanos estão revertendo, os muçulmanos estão tendo filho pra caramba, os indianos. O muçulmano nunca caiu abaixo, né? Os países muçulmanos que têm filho, eles nunca caíram abaixo. O país que caiu abaixo de 1,8 e voltou pra 2,2 foi Israel. Só que. Como que eles reverteram? Mesmo. Porra, não sei dizer, velho. O problema é que o judeu, ele, mesmo que ele não professe a religião, ele sabe que ele não quer ser aquele cara que não colocou o bloco na parede, né? Ele sabe que ele é, ele sabe que é o pai, que é o avô dele. Porra, ele sabe que o povo dele foi perseguido durante milhares de anos. O cara tem a Páscoa, tem o Hanukkah. O cara conhece a ideia dele, ele sabe que, porra, ele vai querer ser o cara, depois de mil gerações, a fuleirar a aliança, né, velho? Que tem na Bíblia genealogia, né? Tu pega os 200 nomes em sequência, os caras sabem cada nome de cada um, que é filho de cada um. É a tradição. Tem até judeu ateu, mas o cara segue perfeitamente a tradição do judaísmo, certo? Uma das soluções de Israel é aqueles ortodoxos lá que ficam dando um monte de subsídio pro cara ter 10 filhos, né? Mas então, ô Renato, vamos lá. Eu, por exemplo, eu não sei se isso é doxar, mas eu tô indo pra El Salvador. Eu não vou ficar nesse país, eu vou pra outro país. Isso é uma parte pra mim da... Eu não sei se é uma salvação mesmo, porque o Satanás encontra lugar. Onde tem gente, tem o Satanás. De algum jeito ele vai encontrar lugar. Não sei se isso é minha salvação, mas o macaco mudar de árvore, né? Ou mudar árvore de lugar. É o Salvador. Mas qual é a esperança, então? El Salvador não vai ser tudo puta também? Eu não sei. E tem países hoje que a maioria dos casamentos são com estrangeiras. Você não sabe disso, não? Você pode importar a mulher também. Pesquisa aí o número de agência de casamento na Coreia do Sul. Tem milhares de agências de casamento. As russas, né? As russas que vão lá, né? É isso. Islândia, teve anos já que a Islândia teve mais casamento com estrangeira do que com islandesa. As islandesas vão embora de lá, os caras pegam a Filipina, como é, vietnamita, isso. Uma mulher. Mas não são putas, mas as filipinas e as vietnamitas não são todas essas mulheres. Ou é realmente assim, não, tem que esperar o pêndulo ir pro outro lado, esperar ter uma geração, porque, ó, eu acredito na volta de Cristo, nosso mestre. Eu também. O mundo inteiro tem que ser cristão. Ele falou que ninguém sabe a hora. Ele disse que ninguém sabe, ninguém vai saber, não é isso? Pode ser daqui a 1 milhão de anos. Ele pode estar se referindo ao último sol apagar, não é isso? Isso. Eu tenho a impressão que vai ser mais rápido que isso, velho. Eu não sei porquê, mas é uma impressão que eu tenho. Todas Veja as bem, pessoas ó. Tinham essa impressão nos últimos 2 mil anos, meu velho. Tem todas as épocas tinha alguém dizendo que era agora, que o fim chegou, não é isso ou não? É mentira? Alguém pode estar certo, não? Não. Tipo, tem que estar pronto, tem que estar pronto. É 2 vezes ao dia, não é isso ou não? Mas tem que estar pronto, né? É, inclusive o fim da humanidade, o fim de nós é muito mais... Normalmente o fim da pessoa é mais próximo do que o fim da humanidade, né? Todo mundo vai morrer, né? E todo dia pode ser o último, né? Todo dia pode ser o último. Essa é a única certeza que a gente tem, que todo dia pode ser o último. Mas é isso. Eu não tenho como dar uma solução pra você. Cada um tem que ver sua solução. Tem gente que prefere ter 3, 4 esposas dentro de um harém. Tem gente que vai preferir morar em outro país. Tem gente que vai querer ser vocel, incel. Cada um tem sua solução. Tem cara aí que vai preferir dar a bunda, não é isso? Que órgão excretor não reproduz, não é isso? Não vai ter negócio de Maria da Penha, né? Cada um tem que ver a boneca. Tem os caras aí que compram boneca, cachorro, né? Escadela, porra toda, bode, cara. Não, essas inteligências... Não, falando sério, essas inteligências artificiais, cara, ChatGPT, essas coisas, tu acha que esses parceiros... Tu não vai ter milhões de cara que só vai ter essas parceiras de inteligência artificial. Isso daqui a 2 anos, né? Daqui a 50 anos, não. Se duvidar hoje, já deve ter perfil aí de OnlyFans, que não é de gente, que é inteligência artificial. Já tem. Certeza absoluta, porque a internet, até é brincadeira isso. A internet fez as putas não precisarem fuder mais, elas ganham dinheiro tomando o dinheiro do otário do Pix dos caras em rede social e Patreon do OnlyFans. Inclusive, e a internet vai botar elas de volta pra ter que abrir as pernas pra ganhar dinheiro. Exatamente. Porque ela nunca tem que competir nem em atenção, nem em beleza com o avatar da porra artificial. A internet livrou as putas de dar pra ganhar dinheiro e agora vai empurrar as putas pra ter que dar de novo, né? Entre pagar 20 dólares lá na assinatura da inteligência artificial pra te gerar absolutamente o que tu quiser, o quanto tu quiser, vai e pagar pra você, pessoa, né? Sabendo cada detalhe de sua vida. Aí já começa analisando toda a questão. Que palavra que faz sua pupila dilatar e seu coração acelerar, meu irmão. Vai dizer, João, você vai dizer o que você sempre... Nem, o que você nem imaginou que você queria ter ouvido. Essa é coisa além de sua expectativa, não é isso ou não? Hein? E hoje em dia, tu usa, já usou o ChatGPT ou 4.0, que é legal? Já brinquei. Inclusive, tem um curso de 40 contos do Marco Batalha, você já viu? De engenharia de software, de engenharia de prompt. É simplesinho, mas, porra, pro cara que não tem noção, aquilo é útil pra caralho, não é não? Eu sou, pô, isso aí, cara, desde o primeiro dia que saiu, eu usei também, o profissional mesmo, não? O 3.5 eu não consigo usar nem por 1 segundo, é horrível. Mas o top mesmo. Eu diria que o QI dele, cara, analisando assim, o QI entre aspas, né, muitas aspas aqui, seria, vai, tá agora uns 140, uns 130. Daqui a pouco, sem brincadeira, esse negócio vai estar com QI de 300, 400. Vai ter um momento que ninguém vai poder não... Igual o Bitcoin, que você não vai poder não ter Bitcoin. Você não vai poder não ter um assistente desse. Que ter um assistente com QI de 300 é bom, entendeu? Vai ser impossível não ter. Mas isso é muito rápido, cara.
Qual que é do Google? É zero, né? Zero, zero. Não, o QI Mas do tem toda a Google é zero. informação do mundo ali, né? Sim, mas ele não consegue. O QI é só a Se você for comunicação, fazer né? uma prova. O valor é subjetivo, não é, Renato? Se você for Eu só sei que você é inteligente porque eu consigo te ouvir. fazer uma prova conceitual com acesso ao Google, você vai dar porrada em qualquer um que não tenha, não é isso? A não ser que o cara tenha o ChatGPT. Não, tipo uma prova normal, que o cara não tem acesso à internet, você tem acesso à internet, você tem acesso ao Google, você vai matar o cara, não é isso? É isso, a questão do ChatGPT não é a inteligência dele, é o agregado de informação que ele consegue lhe trazer em tão pouco tempo, né? Sim, que é a vantagem justamente da inteligência artificial, que ele Eu não sei se ele consegue. tem. Você dá problemas lógicos e ele resolve desse nível de sentir. Inclusive, Incluiu. um cara que você podia discutir isso, que é o brasileiro com QI mais alto já registrado, mais Foi alto que Oldenburg Santos todo Melão. mundo, é aquele Hindenburg Melão. Tá marcado para ele fazer um episódio lá com o comando dele, com o professor Alexandre. Rapaz, procure ele, é um cara acessível, O tem um cara é canal no fera. YouTube. Rapaz, se você quiser ter um papo com ele sobre inteligência artificial, acho que ele teria a maior abertura, velho. O quê? Então, esse foi meu primeiro emprego, foi blockchain e inteligência artificial. Eu uso todo dia esse negócio aqui. Tô te falando, cara, daqui a alguns anos, esse negócio. Você viu a música do Drake? Tu ouve Drake, ô 38? Não. Drake é um artista pop bem famoso de rap. Fizeram uma música, ela pediu pra inteligência artificial, fez a música lá do Drake e ficou número um do Spotify, o top do Spotify, a música do artista famoso, tanto que derrubaram, caçaram, quiseram proibir o cara era anônimo. E foi muito mais estouro do que as músicas do cara que ele fazia. Daqui a pouco, daqui a pouquinho, daqui a 2 anos, 1 ano, vai ter, por exemplo, um artista famoso que a versão dele falsa, né, inteligência artificial, vai fazer muito melhor música que ele. Nós não vamos mais ouvir o cara original, nós vamos ouvir o Vocês cara falso. ouviram o caso do Manuel Gomes do Caneta Azul? Dá uma Não ouvi, não ouvi. olhadinha depois na música dele. Dá uma olhadinha nas músicas que ele faz e nas músicas que geraram com inteligência artificial dele. Que inclusive ele gravou um clipe depois com a música que foi gerada com inteligência artificial. Já tá acontecendo isso. Mas agora, Mas nesse vem cá, momento, nós estamos no só vamos pior. desmoralizar. A gente tinha alguma pauta aqui, é pra gente ficar batendo papo livremente. Não vamos ficar puto que a gente não tava falando da pauta, não, né, Não, era Caio? mais pra É pra gente puxar bater papo sobre qualquer o porra, né? assunto. Como é, ok? A pauta é o seguinte, a pauta, eu tô tentando colocar a pauta no negócio, é o seguinte, é Bitcoin, Bíblia, e eu queria falar um pouquinho, misturar o Bitcoin, a Bíblia e o Red Pill, que é o seguinte, tem aquela passagem que a gente tava até falando aqui antes de entrar, né? Bem-aventurados os mansos, pois eles herdarão a terra. Eu queria questionar você nessa aí, ô, Renato, não questionar você, né, mas te perguntar disso aí. Todo esse movimento Red Pill, eu até postei uma tirinha lá no meu Twitter, do moleque lá, com a mão no negócio do feminismo e tudo lá, malvado, mas o cara mora com a mãe tomando leite com pera. Eu me considero, bom, eu sou parceiro de vários caras assim, amigo de vários caras assim. Mas não tem um momento que a gente fala, meu, a gente não tá sendo manso, entendeu? A gente não tá julgando, não tem não julgar, esse, com a mesma forma que você julga, você será julgado. Nós não estamos julgando as mulheres também. Nós não estamos praticando mais ou menos a mesma coisa, nós não estamos tratando de uma forma que a gente não gostaria de ser tratado. Me ajuda com isso aí, Renato. A primeira coisa é a seguinte: nós não julgamos pessoas, nenhum juiz não julga nenhuma pessoa no mundo. Os juízes julgam comportamentos, não é isso? Um juiz, ele julga se você matou tal pessoa, não se você é bom ou mal, não é isso? Pelo menos deveria ser, né? Nenhum juiz não julga ninguém, ele julga um comportamento, não é isso? Você não deve odiar o pecador, mas você deve odiar o pecado. Inclusive, é seu dever. A última ordem de Jesus é pregar a verdade a toda criatura, não é isso? É nosso dever dizer a verdade, não é isso? Quando eu tô. Se eu, quando, o que que Jesus falou para Maria Madalena? Pode continuar abrindo as pernas? Ou eu te perdoo, mas não peques mais? Perdoa, mas não pegues mais. Mas não peques mais, né? Não, sei, não repita isso. Você tá errado, não é isso ou não? É, não é isso que ele falou? Ou ele falou, é bonito pra caralho, pode continuar, é beleza, eu te perdoo de novo daqui a uma semana. Mas quando a gente fala, Hein? mas quando eles falam, todas as mulheres são putas, eles estão julgando Hein? Hein? Não, isso é uma comportamento ou eles estão julgando generalização, mulher? pô. Isso é uma generalização, nem todas as mulheres são putas. Existe, eu falei pra você, eu conheci virgem de 90 anos, não é isso? Sim, mas tá acontecendo, esse movimento tá acontecendo. Outra coisa. Não, não são todas. Todas têm uma tendência hipergâmica. Assim como todos os homens têm uma tendência polígina. A civilização é um pacto dos homens renunciando, pelo menos parcialmente, à poligenia, e as mulheres renunciando, pelo menos parcialmente, à hipergamia, não é isso que é a civilização? Se a mulher der para qualquer cara que ela tem vontade, o cara comer qualquer mulher que ele tem vontade, não tem família nenhuma, não é isso? Não entendeu o que eu falei? Eu entendi o que você falou, entendi. É um acordo entre homens e mulheres, certo? É isso. Inclusive, é um acordo societal, que inclusive tem outras pessoas envolvidas para fazer enforcement, não é isso? Você tem que dar um colateral pro pai da mulher, que você não vai largar ela, não é isso ou não? Você vai jurar pro padre, não é isso ou não? Não é só entre homem e mulher. Inclusive, tem muita gente que acredita que você não faz acordo com a mulher, que a mulher expressa o que pensa, não que o que sente, não o que pensa, não é isso?
Então você tem que fazer um acordo com o pai da mulher, né? Tem que ter um scroll, inclusive, um garante, né? E a lei brasileira agora com o negócio o de... O dote, né? O scroll era o dote. Pode ser também. Eu acredito que na próxima geração a maioria dos casamentos já vai ser com dote. Sim, mas, por exemplo, ó, falando nessa questão das mulheres aí, batendo, vou voltar então pro Bitcoin da Bíblia. Vamos segurar das mulheres, daqui a pouco a gente volta para ela. Outra passagem da Bíblia que você conhece bem, Jesus falando, é mais fácil, né, passar um camelo na cabeça de uma agulha do que um homem rico entrar no reino dos céus. A cabeça de uma agulha é um lugar, não a cabeça de uma agulha. Você me explica, mas na verdade, são três metáforas aí. O camelo é um tipo de algodão. Existe a metáfora do camelo ser um tipo de algodão, que é tecido pela agulha, mas que é um algodão grosso da época. E existe a metáfora de que esse seria o nome de um lugar, próximo, inclusive, onde ele disse isso. Onde se passava camelo, mas era difícil. Sim, mas você sabe o contexto. É isso que eu tô dizendo. É por isso que a gente não podia matar os judeus. Mas você sabe o contexto. Não, mas esse é o Novo Testamento, pô. Mas você sabe o contexto. Não, mas é isso. Né? Mas é isso. Mas se você matasse os judeus, entendi, é uma história das pessoas que sabiam o que significa as palavras, não é isso ou não? O lugar, esse tal, é isso ou não? Mas no contexto da passagem mesmo, é que chega lá o homem rico lá pro Jesus, você conhece melhor que eu, lógico, mas ele chega lá o homem rico pra Jesus e fala, já fiz tudo, sigo todos os seus mandamentos, faço tudo pra você, que mais que eu posso fazer pra te deixar, né? Me siga. Isso. E aí ele era homem rico, tá escrito? Ele era um homem rico, aí ele fala, vá, volte pra você, dê tudo que você tem para os pobres e venha me seguir. E ele vira de costas assustado e não segue Cristo. Aí Cristo vira e fala isso. Então ele tá meio que dando uma dica de falar o seguinte, ó, é difícil um homem rico entrar no reino dos céus. Pois todo é. Mundo que tá fazendo roda de Bitcoin quer o quê? Quer ficar multibilionário, quer ficar rico pra caralho, comprar uma ilha gigantesca e ficar ricão. Acho que pô, muita, acho que pô, os caras não fazendo roda de Bitcoin quer que o mundo não seja uma Coreia do Norte totalitária. Eu também, ele não quero ser escravo. Ele não quer ter a mão de sangue por financiar uma ditadura. Acho que a maioria das pessoas que fazem roda de Bitcoin, pô, a maioria das pessoas que eu conheço, que já poderiam estar gastando dinheiro e tal, curtindo riqueza, o cara não quer ser comparsa. Eu não tenho carro, não tenho casa, não tenho pretensão de ter. Eu não quero, não vou ser comparsa de ditadura, não quero ter sangue na minha mão. Inclusive, eu não quero ser comparsa. Se eu morrer agora, eu já sei que eu não fui comparsa, que eu não colaborei com essa merda aí. Eu não quero fazer parte da porra satânica. Eu quero fazer tudo que eu puder para que a liberdade vença no futuro e que o mundo não seja uma Coreia do Norte totalitária. É isso. Foi por isso que você me convenceu do Bitcoin, porque eu também sou igual você nesse sentido, cara. A questão, o problema não é o cara ter dinheiro. O problema é o cara colocar o dinheiro em primeiro lugar do que a Deus, não é isso? Tomar o dinheiro acima de Deus, né? Se Jesus dissesse, entregue a porra toda e me siga agora, você não ia entregar, não? Porra. O que eu tô fazendo aqui? Metendo minha cara aqui pra me fuder, me doxando. Não aumenta a chance de eu ser morto, de minha família ser sequestrada, a porra toda, de morrer gente e tudo mais. Morrer a morte violenta. Essa semana teve mais um cara esquartejado lá, não foi? Do Bitcoin lá. Pois é. Essa galera vai morrer. Nós vamos ser perseguidos mais que os judeus. O que eu tô metendo a cara aqui, conversando de boa e tal? Eu tô gripado, você tá vendo que eu tô fudido. Minha mãe morreu, eu tô fudido. Eu preferia estar dormindo, fazendo qualquer outra porra com minha filha, não é isso ou não? Eu concordo, é a última ordem do mestre, tem... não é isso ou não? Hein? Olha, a verdade é todas as criaturas. Mas até falei, eu até falei pra você, o Caleb, quando começou... Um cara como o Otto, por exemplo, que foi o terceiro, quarto cara a fazer transação SegWit, o cara que fez, porra, voltou pra fuder no Ordem, usa porra todos, o maior especialista do mundo. Ele disse que eu convenci ele no Bitcoin. A contribuição que o cara dá... esse cara foi o rei dos scripts. Ele foi responsável pela recuperação aí de 20% dessas merdas, desses forks. Porra, só o cara desse dizer que... Porra, eu convenci o cara. Porra, já, não é isso? É, a Alexandre Costa não tem potencial de atrair 50 vezes mais gente pro Bitcoin do que eu consegui? O cara que tem acesso a todos os bolsonaristas de antigamente, os olavistas e tudo mais, não é isso ou não? Sim, não, e você, ó, Renato, você me convenceu também do Bitcoin, 100% do meu patrimônio é em Bitcoin, eu não tenho casa, não tenho carro também, eu tô pelo imperativo moral, eu concordo 100% nesse aspecto do Bitcoin. Tem muita parte que não tá nesse aspecto do Bitcoin. E, aliás, eu não comecei a live falando... Eu não comecei a live falando... Eu tô 95%, eu ainda tenho arma e munição pra caralho. Eu não consigo porque o Bolsonaro me fudeu, eu não consigo agora pegar arma porque o Bolsonaro me fudeu, pô. Agora eu espero queimar aí uns 2, 3 Bitcoin e ter barco ano que vem, né? Isso agora eu sou capitão, veleiro, né? Veleiro. Exatamente, isso. Mas não é investimento, é opcionalidade, né? É um seguro, né? E Renato, eu comecei falando nesse podcast, você tinha o espírito de João Batista. O que que Herodes, né? O que aconteceu com João Batista? Não, Herodes pediu. Ele se fuder e foi, né? Então, mas você fica falando isso. Eu tô dizendo, eu não tô te colocando de forma alguma pra baixo falando negócio. Não, eu vou sumir ano que vem. Tem rapaz, na época da eleição ano que vem, mais ou menos nessa época ano que vem, eu vou desaparecer, não tenho nenhuma dúvida. Você vai me achar em small tech aí, em perfis marginais aí de Discord, NosTR, e como é que chama? SimpleX, e grupo de como é? De Signal, acabou, meu irmão.
Eu vou ficar metendo minha cara pra sempre pra até ser preso, não, qual é? Até o Você tem monarca que que fazer tava isso. dando uma de mocha. Ah, eu vou voltar, não sei o que, aqui, minha pica. Você vai ver se ele vai voltar pra. Você acha que ele vai voltar pra audiência com o Flávio Dino? Hein? É, se ele voltar, não vai voltar para outro lugar que de onde ele veio, né? Rapaz, se ele voltar, ele merece, velho. Cada milímetro que ele É, então, receber, é isso que eu ia falar. cada Se ele milímetro. voltar. Porra, cara, isso é foda, cara. Porque ao mesmo tempo, ó, a gente dá uma decepção na gente, né, de pensar que esse vai ser o futuro para frente, mas também dá uma esperança, porque é um império que tá caindo, né, velho? É o um império americano, é um império Rapaz, você Fiat viu que que tá a ruindo, Inglaterra velho. agora tá terminando de botar uma câmera em cada logradouro público do país, de Londres, da cidade? Rapaz, os caras estão avançando muito, velho. E não só em Big Tech, mas em infraestrutura física de controle, porra. Você não acha que Então, já acabou mas esse império até esse deles, velho? caso lá que o pessoal tava E falando acabou o desse quê? das câmeras de Sim. monitoramento de emissão, eu acho que era, né, Renato? Que era monitoramento de emissão dos carros, que até formou uns grupos lá para derrubar isso e arrancar essas câmeras. Não sei Não se é chegou a ver. relevante. Você acha que esses caras vão destruir quantidade de relevantes? Essas câmeras são baratas, porra. Não, A é filha da então, merda, mano. se você matar os caras, tá lá na câmera, não é isso ou não? Hein? Então, é mais Aí fácil. ninguém queria trabalhar com isso, não, hein? Não, meter esse menino lá, o cara meter, explodir a mão do cara, né? Ele ficar aleijado. Aí ninguém queria trabalhar mais com isso, não é isso ou Tá não? fazendo umas macumba em Certeza. público lá, né? Não, o cara pegar e abrir a porra e meter uma granada lá, na hora que ele metesse a mão, não é isso ou não? Hein? Era Mano, não é pior que brincadeira, matar. não. Todos os caras que trabalhavam na. Você chegando no órgão pra trabalhar, todo mundo faltando braço, perna, não é isso? Não, mas não quer trabalhar aqui, não. O quê? Então, ó, já entrando nessa, então, já que a gente entrou nessa parte, outra parte da Bíblia que eu quero bater, ô Renato. Não, mas João. voltando ao primeiro trecho. É, Jesus manda você ser manso ou ser violento? E manda você ser manso, bem-aventurados mansos. Pois é. O Bitcoin é a resistência não violenta, não é isso? Uma arma defensiva cibernética. Pois é, é não violento. Você só não se deixa roubar sem agredir ninguém, não é isso? E você sai completamente. Você sai completamente Pois é, você não do... colabora com a porra. E o cara não tem. Se você meter a boca dura mesmo, meu irmão, aguentar a porrada, o cara não vai levar um centavo de você, não é isso? Mesmo se te Rapaz, matar, não vai levar o dinheiro mesmo assim. até se você não aguentar abrir o bico e você tiver partes de palavras em duas, três casas, o cara se fodeu. Se você tá na casa de não sei quem, vamos lá. O cara vai te levar? Se tu tiver Não, cinco gente. contas diferentes com o dinheirinho em cada uma, tu fala, ah, tá aqui, ó, é tudo que eu tenho isso aí, ó, é Não, 10 mas mil de vinho pra... você pode ter o dinheiro do ladrão, mas se você tiver um dinheiro relevante, você vai ter partes da senha e partes de palavra em dois, três imóveis diferentes, né? Isso tem que, no teu curso, por exemplo, ensina bem pra caramba como é que organiza isso aí, como é que não perde, porque acho que a maioria vai perder, inclusive, os bitcoins, vão fazer A o... maior ameaça ao Bitcoin é você. Não é nem um governo, nem um ladrão, né? É Eu você já mesmo. perdi, pô. Eu já perdi grana com isso aí, velho. Eu já perdi senha, eu já perdi grana com isso aí. Eu já não sei onde tá. Já aconteceu contigo? Já perdeu Todo alguma mundo. coisa? Todo Todo mundo. mundo já. Porra, perdi. Perder paper que tinha chaves, que depois você podia recuperar fork nas chaves, não é isso? Porra. Todo mundo já perdeu Bitcoin, velho. É normal, é normal. Perdi Muito uma difícil, graninha, não. viu? Zé. Então, na conexão que eu queria fazer é com João 13:34, que é o que é quando Jesus falou, parafraseando aqui, né? Amem a si mesmos, né? Como eu amei a vocês, amem a si mesmos. Aí eu queria te perguntar, Renato. Você ama Bolsonaro? Você ama Bill Gates? Você ama Com Jeffrey certeza. Epstein? Claro. Eu gostaria que ele se arrependesse. Eu queria que Bolsonaro pedisse desculpa pelos crimes dele, isso. Inclusive, eu gostaria que Bolsonaro não tivesse no Brasil para que ele não fosse preso. Eu amo mais a ele do que ele mesmo. Se ele amasse a si próprio, ele não estava no Brasil, não é? Caraca. Eu odeio os crimes dele. Eu odeio o pecado, não o pecador, não é isso? O Espírito Santo tá dentro de Jorge Soros, velho. Rapaz, a alma dele vale mais do que todo o planeta Terra, velho. Ele, enquanto estiver vivo, ele pode se arrepender, não é isso? Você é o João Batista mesmo, né? Não, porra. Não pode se arrepender? Ele pode, está certo, mas é que ter a coragem de falar isso é. É, o bom ladrão tem um evangelho que diz malfeitor, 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 né? Isso o outro diz violou todas as leis de Israel. Tipo, o cara estuprou a mãe, né? Incesto, porra, toda é uma lei de Israel, zoofilia, né? Isso ou não? É? Violou todas as leis de Israel. Tipo assim, o cara era mal como pica-pau. E se arrependeu, velho? Não precisou batizar nem nada e game over, não é isso? É, como Jesus estava na cruz e perdoou os dois, né, do lado dele, Não, perdoou ele os já dois. violou, né? Eu e você somos vagabundos, a gente merece, ele não é, não é isso? Porra, Cala a e. boca, porque a gente é vagabundo, né? Pelo menos o cara teve, porra, noção de que ele é um pecador imundo, né? E aí, que eles não têm nem um pouquinho. E na minha opinião, esses caras, o Bill Gates, o Soros, na minha opinião, pessoal, eu acho que eles não sabem o que fazem mesmo. Que é até outra a frase do nosso mestre, né? Pai, perdoai-vos, não sabe o que fazem. Eu acho que o Bill Gates acha que tá fazendo bem, que o aquecimento global é um baita de uma coisa horrível, que ele tá lá na África colocando as vacinas que vai dar tudo certo. O Soros e o filho dele achando que tá fazendo uma maravilha pro mundo. Reduzir a população vai garantir a continuidade da humanidade, isso.
Sim, que o lixo, né, que cabe num alguns quilômetros quadrados, você guarda todo o lixo da humanidade, mas é a coisa mais horrível da humanidade é o plástico que vai matar a tartaruga. A gente come vaca todo dia, mas tartaruga morrer com um canudinho lá, é o fim da humanidade, é a tartaruga. Mas Rapaz, eu tu acho me que esses caras estão fazendo bem, velho. Você acha que eles estão fazendo o bem? Porque às vezes a gente para e pensa que eles, pô, esse cara tá fazendo mal de propósito. Como aquele Kogos lá fala. Não, o Soros faz o mal de propósito, tal. Eu discordo disso aí. esse negócio do lixo que você falou, o plástico é um problema mil vezes maior do que o carbono. Nos últimos 1.000 anos, a pior crise que a humanidade teve foi o mini Ice Age do século XVII, né? A maioria das pessoas hoje, a maioria não, 100% das pessoas hoje, tem micro e nanoplástico nas fezes, pô. A gente não sabe as consequências disso, bicho. Inclusive, a efeminação geral aí tem muito a ver com xenoestrógenos, com o uso de plástico na porra toda, né? Em alimentos. A gente bebe água, né? O carbono Não, é o gás carbônico, é a a sua comida alimentação, tocar pô. em plástico. Sua comida tocar em plástico, porra. Tem Ah. xenoestrógeno, tem coisa que fode, efemina a sociedade. Porra, é isso. Além da questão social, de a virgindade masculina triplicou em 10 anos nos Estados Unidos. Triplicou em 10 anos. E a feminina caiu a metade. O número de virgens homens triplicou em 10, 12 anos. E o número de virgens mulheres com 30 anos caiu a metade, velho. As mulheres estão fodendo mais do que nunca e os caras shed do topo também, e a maioria dos caras se fode. Porque antigamente a mulher, o shed pra ela era o melhor cara da rua, da vila, do interior dela, e agora ela entra na internet e pode recebe passagem pra dar pro cara que mora 1.000, 2.000 quilômetros dela, não é isso? É, todo mundo conhece alguma mulher que já fez isso. Pois é. Então, É isso. até um comentário interessante aqui que o Venel Bernardes comentou antes. Renato, outro ponto é que sempre falamos de políticas sociais, mas esquecemos que o que comemos também afeta hormônios masculinos e femininos, produtos saturados, frutose, carboidrato e ultrarrefinados. Então, esse é um dos principais, né? Isso, frutose a gente sempre comeu, né? Tipo, a humanidade sempre comeu fruta. Tem inclusive pesquisas de 10, 11 sociedades isoladas. E isso que eu tô falando já foi repetido por vários cientistas e tal, isso é comprovado. O sabor favorito da humanidade é favo de mel, velho. Homens e mulheres. É Se bom você pra botar um caralho. cara que tá isolado da civilização, Yanomami, do Alasca, o cara lá da Sentinelize, tipo assim, não tem essa de cultura porra nenhuma. O sabor favorito da humanidade é doce, não é isso ou não? A questão é que o cara comia uma porra dessa, bicho, uma vez por ano. E fruta era 6 meses por ano e tinha 6, 7 meses por ano que não tinha fruta, não é isso ou não? Não era Pior do que. processada, né? Pois é, não, é isso. Isso. Mas tinha frutose, né? Isso sempre come. E mel, velho. Tem pouco açúcar no mel? Você acha que os caras não pegavam e metiam aquela porra na boca e comiam quanto conseguia? A questão é que o cara não fazia isso todo dia, não é isso? Pra mim, o cara tá fazendo isso todo dia agora, né? E além disso, não faz um décimo da atividade física que o pai e o avô dele faziam. Sim. Aí, pô, e o cara ainda. Aquele mel que vende na. Aí tu tá falando do mel natural, ainda do mel da Não, floresta da abelha, né? e com certeza. Não, é porque eu tô falando que os exemplos que ele deu. Tem coisas muito piores, óleo de vegetais, a porra Ah, toda, tá, que são muito entendi. piores do que isso aí, não é isso? Sem contar, ó, vai, os vegetais com plástico e o Exatamente. negócio. Mas, por exemplo, essa parte do plástico aí, ó. Eu conheço um monte de gente que quer falar, não, mas isso é de propósito, eles estão pegando plástico, colocando na comida. É de propósito. É sem querer, tanto faz. Não dá para saber. Qual é a resposta Tem disso? gíria social, tem algumas pessoas que. Por exemplo, você falou que Bill Gates pode agir de boa fé. Ele pode, de boa fé, fazer uma vacina que reduza a fecundidade das pessoas. Ele pode achar que testosterona, como ele já falou várias vezes, é um hormônio de assassinos, de criminosos e que tem que ser reduzida, não é isso? Ele falou isso? Já, vários desses caras já falaram, acho que foi Bill Gates que já disse que a testo era um problema e tal, que. É isso. Olha o formato do corpo dele, pô, o cara é uma mulher, velho. É isso. Esses O caras. inferno é cheio de boas intenções, né? Pois é, o cara pode achar que realmente reduzir a testosterona do mundo, reduzir a fecundidade, a agressividade, que a gente tem que ser mais manso aí, ó. Jesus não mandou ser manso. A questão é que os caras afeminados são mais agressivos do que os caras masculinizados. O homem alfa não é o que usa agressividade, não. É o que pode usar e não usa. Quando o cara fala baixinho com você, velho, é 10 vezes mais ameaça do que tá gritando, não é isso? As mulheres agridem muito mais dentro de casa, grita, porra, todo que o cara, né? Geralmente o cachorro pequeno é o que late, né? E o manso da Bíblia, o pessoal interpreta muito errado esse negócio do manso. O tem o cavalo selvagem e o cavalo manso, né? Não, o manso não é o fraco, né? O cara que não consegue fazer. O cara que é fraco e não bate ninguém, ele não tem nenhuma virtude. Agora, o Pois cara que é um guerreiro, um lutador de Muay Thai, ele não bate ninguém, ele tem uma virtude. Ele é o manso que tá falando, não é o lixo, né? por que Jesus é o Cordeiro de Deus e o diabo é o bode? Você já viu um bode e um cordeiro sendo executados? Pois é, o bode resiste até a morte, né? Ele tá morto ali, ele mesmo assim ainda tá gritando, né? E o cordeiro vai, não, não nem grita, né?
É isso, Jesus sabia que ele se fuder e foi, que ia ter que se fuder e foi, acabou, não é isso? Não resistiu ao mal, né? Não... Nada. Não, ele nem hesitou, nem gritou, nada e foi, não é isso? Já perdoou os que estavam matando ele. Todos que foram enviados se acovardaram. Abraão se acovardou de deixar a mulher dele ser comida pelo cara. Jesus disse: você agora, seu corno, vai ter que mudar de nome, não é isso? Abraão, porra, tipo assim, o cara, é isso que é o patriarca supremo, né, dos muçulmanos, dos judeus, não é isso? Ele entregou a mulher dele porque ele se acovardou? Sim, que Jesus veio antes de Abraão, né? Que era o maior de todos, né? Todos se acovardaram, porra. O único que não se acovardou foi Jesus. É isso. Você não pode cobrar que Bolsonaro seja mais que Abraão, né? Pô, mas ele falou que seria, não que seria mais que Abraão, mas ele falou que seria homem, porra. Pois é. Você, E cara, merda, fazer o quê? esse da Argentina aí, cara, eu queria pegar só a tua opinião desse cara da Argentina, porque eu não tô, eu tô olhando, eu tô gostando, mas eu não, depois do Bolsonaro, meu velho, Eu não eu não conheço ele pessoalmente. A questão é a seguinte. Mesmo que ele seja uma putinha do World Economic Forum, mesmo que ele seja, se ele ganhar a eleição e só fizer o que o FHC fez, só privatize e dolarize, o cara vai salvar milhões de vidas, velho. Ou não? Ele fala do Bitcoin, ele vai salvar, vai salvar. Não, mesmo que não mexa com Bitcoin, porra nenhuma, só dolarizar, privatizar, e com certeza quando dolarizar vai reduzir a metade o salário de todo mundo lá, né? Pré-pensões, aposentadoria, servidor. O cara faz o país crescer 2 dígitos aí, 2, 3 anos seguidos, resolve a vida de todo mundo, né? Salva o país, não? Né? Um colapso. É, independentemente dele ser um cara bom ou ruim, pode ser um instrumento que vai fazer o bem ou o Pois é. mal, né? Inclusive é do interesse do mercado internacional que um país desse, um breadbasket desse, um lugar que alimenta o mundo colapse, velho. É Não, claro. não sei, eu não sei mais, eu não Para mim sei. é claro, né? Porque quanto mais barato eles exportarem lá, melhor tá o negócio. O problema é que o cara não exporta mais. O cara exporta recebendo um dólar e para importar é outro. Então o cara não consegue importar máquina, insumos. A produção da Argentina esse ano foi tipo metade de 5 anos atrás, agrícola de exportação. Os Então, caras só consegue fuderam, pô. exportar se ele se sobrar, né? Se ele Não, se conseguir, você for né? exportar, você vai receber o dólar de mentira, que vale metade do dólar real, que você vai ter que comprar os insumos e as máquinas. Você me pica. Eu não tenho como comprar máquina, não tenho como comprar insumo. A fazenda vai continuar, porra, medieval, né? Renato, a gente tá falando como que o Bitcoin resolve isso? Tirando o financiamento dos vagabundos, tirando a riqueza da mão dos ditadores e do crime. O Bitcoin, inclusive, vai acabar com a violência do tráfico de drogas. Onde o Bitcoin for, ele vai tirar a violência. Isso. Dos tribunais, de tudo. O primeiro país a adotar o Bitcoin, o primeiro grupo político lá dos grupos de poder da nova ordem mundial da Alexandre Costas, sejam os islâmicos, seja o grupo russo, chinês, ou seja os Estados Unidos, como está claro lá no livro do pós-doutor da MIT, lá, o Jason Lowry, o primeiro grupo político de poder do mundo que adotar o Bitcoin vai eliminar, obliterar todas as outras moedas fiduciárias. Se a China, a Rússia, hoje em dia, fizerem um dólar sintético colateralizado em Bitcoin, meter a reserva deles em Bitcoin, ficar se endividando em dólar, a maioria dos países da África, da América do Sul vai preferir esse dólar do que o do Fed, que pode ser expropriado, não é isso? Achei ótimo você falar isso, Renato, porque o Brasil terá um real sintético, que é o maior ataque que você pode fazer a um Estado, é você gerar a própria moeda do Estado colateralizada em Bitcoin 100%, né? Esse é o maior ataque que você pode fazer a É porque é um. o seguinte, depende se for no longo prazo ou no curto prazo. O político pensa no curto prazo. Se a Rússia e a China fizessem uma porra dessa, eles destruiriam o dólar e eles absorveriam a riqueza que está no dólar, que é décadas da senhoriagem deles, não é isso? Não entendeu o que eu estou dizendo? Não, eu entendi. Tanto que eu entendi que eu tô fazendo a empresa agora Mites no Brasil. Eu não sei por quê, porque os caras já fizeram a atualização, já é permitido fazer isso no Bitcoin. Ninguém fez o real sintético colateralizado em Bitcoin 100% no Brasil. Em 4 meses vai sair agora. Vai sair agora em 4 meses. O Vai ter esse problema. real sintético que todo mundo vai adotar verticalmente. Vou fazer o padeiro adotar, o fazendeiro adotar, a distribuidora adotar. E se usar o real sintético, eu não vou estar financiando o Você vai Estado. fazer isso na segunda camada? É centralizado? Como é? É a própria Lightning investir no Terra Protocol. Não, não é centralizado. É o Terra Protocol mesmo, que a Lightning investiu o quê? 60 milhões de dólares para fazer, né? Nessa atualização que teve o Ordinals. Totalmente open Aí source. o cara vai poder botar Bitcoin lá e criar reais fazendo um empréstimo, fazendo empréstimo com o sistema, com o Bankernal, não é isso? É bem simples, na verdade. Eu cheguei, eu não sou muito de. O pessoal fica fazendo podcast, explicando Bitcoin. Eu falo, meu, o QI do brasileiro é 80, cara. Não dá pra ficar todo mundo entendendo o que, por favor. Não, rola. Aí eu cheguei e falei, vamos instalar Lightning nos lugares mesmo e ver o que, que os caras falam. Fui lá, fui em padaria, fui em lugar na cara. Tomei uns 50 fora de negócio. E era sempre a mesma coisa que os caras falavam. Fui numa padaria aqui do lado da minha casa. Cheguei, essa foi interessante. Falei pro cara, porra, vamos aceitar Bitcoin aí, Lightning, né? Tem a página, o pessoal vai curtir e tal. Falei, porra, mas minhas contas são. Eu vou receber em Bitcoin ou vou receber em real? É, você vai receber em Bitcoin e tal.
Aí eu aperto um. Pô, minhas contas eu pago em real, pô. Eu não consigo pagar em Bitcoin. Eu tenho data pra pagar, né? Eu falei, tô ligado, né? O cara tem a volatilidade, o cara não quer aceitar a volatilidade. Aí eu já, porra, é verdade. Aí, mas dá pra fazer um P2P, né? O cara, vou explicar o que é o P2P. O cara P2P, não sabia P2P, nem. A isenção é 35 mil por mês pro CPF, vende essa porra na BIPA, né? Você saca. Não, mas o cara não quer ter Bitcoin, porque o cara não tem nem reserva, o cara não tá nem pagando as contas dele. Aí o que eu falei? Porra, já tem no Taro Protocol. Dá pra fazer. Isso há muitos anos já que eu tô. Até quando eu conversei contigo presencialmente lá em São Carlos, eu cheguei a conversar disso contigo. Se ele recebe Bitcoin, ele consegue fazer um colateral em Bitcoin automaticamente. Ele nem vai entender o que tá acontecendo. Essa é a verdade. Não dá pro cara entender tudo. O cara vai receber Bitcoin. Quem cria o real é quem deposita o Bitcoin lá e faz um empréstimo contra o sistema, não é isso? É o cara que tá pagando. O cara que vai na padaria lá, compra o pão com o Bitcoin, ele tá dando lá 10 reais Bitcoin pro cara. Ele tá criando 10 reais sintético em real, que o cara tá segurando. Só que pro cara não transformar, o padeiro, não transformar esses 10 reais em fiat, ele tem que, o distribuidor, veja bem, se a Coca-Cola aceitasse Bitcoin, o real sintético colateralizado Bitcoin, todos os comércios do Brasil inteiro teriam liquidez suficiente para aceitar Bitcoin. Tô falando a verdade ou mentindo? Não entendi o que você disse. Se a Coca-Cola aceitasse Bitcoin, todos os comércios do Brasil que vendem comida teriam liquidez suficiente para poder aceitar o Bitcoin deles e não transformar em fiat, né? Um só, ou seja, se um produtor, se a Coca-Cola aceitasse, todos eles poderiam aceitar. Então a minha teoria chama princípio Lepton. É pela verticalização. Eu não vou convencer todos os padeiros, entendeu? O padeiro vai receber o real colateralizado e a distribuidora, é o produtor dele, vai aceitar esse real. Aí eu faço um P2P com um cara, entendeu? Com um produtor. Eu quero saber quem vai assumir esse risco desse real. Para existir um real sintético, ou você tem que ter algum título que equivale a real, como as stables bancárias, ou você tem que ter alguém comprando o real, assumindo o risco do real, não é isso? Essa é a grande sacada. Eu explico exatamente como é que foi criado o universo, Renato. Aí já vai ficar muito complexo. É a matéria positiva e negativa. Ou seja, vamos supor que eu pego 20 reais em Bitcoin. Eu divido entre 10 reais positivos, né, que o cara quer o fiat positivo, ele quer o real, é um futuro perpétuo de real positivo. E o cara quer o real negativo, que é o fiat negativo, que é uma baita aposta legal, né? Apostar que o fiat negativo, ou seja, se o fiat cair, aumenta, né? Mas ele não quer, o padeiro não quer isso. O padeiro não entende disso, ele não quer. Eu quero um fiat negativo. Pois aí, como é que é o sistema de flutuação? Porque é arbitrário lá no MakerDAO, né? Como é que tá esse sistema seu? Você tá cobrando quanto de juros? Você tem um mecanismo de mercado para definir quanto é que vai ser o juros de empréstimo? Não é empréstimo, não. Ele é gerado na hora, ele sempre mantém o mesmo valor. Então, por exemplo, se eu gero 20 mil reais... Vamos dizer que eu deposite sempre... um Bitcoin lá. Eu deposite 10 mil reais em Bitcoin. Aí eu posso fazer 10 mil reais de pagamento em real, é isso? Não. Você tem um intermediário, você põe 10 mil reais de Bitcoin. Você vai gerar 5 mil reais positivos e sintéticos, né? E 5 mil reais negativos. Então, você com esses 5 mil reais positivos, esse é o que o padeiro vai usar para pagar as contas dele, caralho. 5 mil reais negativos é o fiat reverso, é o fiat negativo. Esse é o investimento de quem quer apostar que o fiat vai cair. Qual é a grande sacada da Mites? É arranjar liquidez para esses fiat negativos. Então, tem um puta no mercado, um monte de gente que vai querer comprar os fiat negativos, que eu só aceito de volta em par, entendeu? Eu não aceito sozinho, eu não aceito só positivo. Como eu só aceito em par de volta, eles sempre somados valem o mesmo valor, entendeu? Ninguém fez essa porra ainda. É, se for desse jeito que eu entendi, eu puder botar 10 mil reais em Bitcoin e gastar 5 todo mês. É um empréstimo grátis. Você não vai cobrar juros de empréstimo? Não vou cobrar, não, porque eles somados... Eu vou cobrar sem oriagem. Eu vou cobrar sem oriagem. 1% sem oriagem, só isso. É por ano? Como é isso? Não é por ano. É 1% na hora que é gerada a moeda. Só que é o seguinte, vamos lá. Você pôs 10 mil de Bitcoin, né? Gera 5 mil positivos e 5 mil negativos. Só que se o Bitcoin dobrar de valor, o que que acontece? O outro vai pra zero, né? Se os 5 mil vai pra 10 mil, o positivo... De novo, né? Vai fazer. Aí tem que fazer de novo. Aí é 1% de novo. Então, cada vez que o Bitcoin dobrar de valor, você tem que pagar 1% de novo. Essa é a taxa. Não, é só na criação, né? Para redimir, não. É na criação. Não vai voltar, não. Não, mas é na criação e quando dobrar o valor do Bitcoin. Então, são só nesse. Só que como dobrar é exponencial, né? Não fica dobrando infinitamente. É na criação e quando dobrar o valor do Bitcoin. Aí paga uma taxa de 1%. É só isso. Só isso, porque quando dobra. Porque não dá para valer negativo, senão o cara nunca vai redimir negativo, entendeu? Eu sei que é difícil ficar rápido aqui, mas acho que você entendeu a lógica. Eu acredito que a infraestrutura básica dessa era são sintéticos e hipercolateralizado. Eu acredito que se hoje já tivesse... Esse não é hiper, não. Esse é hiper. Se o cara só tira metade? Se o cara só consegue tirar metade? Claro que é hipercolateralizado. Se eu boto 10 mil de Bitcoin, eu só consigo tirar 5. Não, mas você tira os dois, mas um é negativo e é positivo. Você tira os 10 mil de volta. Eu só consigo gerar metade de reais. O outro é o inverso, não é isso?
Mas você pode gastar o inverso também, só que ele vai Inverso. variar inverso. O real Ele vai estabilidade é variar baixo. inverso, exatamente, eu não vou poder efetuar. Na verdade, eu só tô me expondo à metade, ele é hipercolateralizado, não é isso? Se você vender para duas pessoas diferentes, para o cara vai ser a mesma coisa. Então, para o cara Não, vai já, ser. eu, não. Para Você quem tá já. certo, você tá certo, você tá certo. É isso. Nunca vai ter mais de metade em real do que tem de Bitcoin lá. Você Você concorda tá comigo? correto. Você tá É, ou correto. não? Isso é hipercolateralizado. É o dobro, não é isso? Sim, mas eu tô gerando. Hoje em dia, como funciona nas shitcoins lá na Cardano, é 5 para 1 e é fake, não é um fiat de verdade. Porque se cair mais o Bitcoin, você perde o PEG. Esse, nesse caso, como é um futuro perpétuo, não tem PEG nenhum. Não tem Simplesmente ele vai chamada de valer. margem, né? Não tem pool de liquidez, entendeu? Porque os dois somados sempre vão valer a mesma coisa. Mas nesse caso, então não é hiper no sentido que você tá dos Isso. outros. Mas ele é hiper no sentido assim. São duas opiniões diferentes. Um dele vai subir, um dele vai descer. É hiper nesse sentido. É, eu acredito que se acontecesse hoje o que a Luna propôs, do cara entrar numa plataforma, mesmo centralizada, no esquema do Taro, qualquer um, e pudesse colocar um. Como aquele esquema lá do Money Mustache, do Fiat, né? Que é retire early, né, aposentar cedo do 4%. O cara tivesse 300 vezes a renda mensal dele, ou tivesse 12 anos, né? 12 anos, 300 meses, 15 anos, né? Rapaz, o cara chegasse e botasse um terço em ouro, um terço dólar, um terço em Bitcoin e ficasse se alamancando em real. Na hora que isso for possível, acabou. Ninguém vai vender Bitcoin. Mas é isso, a mais é isso, é mais é isso. Porque O eu sei problema é que as que pessoas não vão ter Bitcoin. você fazer com um colateral só, o risco é alto, velho. Por exemplo, a gente sabe hoje que o peso argentino morreu, não é isso? Porra, o peso argentino pode estar dolarizado daqui a 12 meses, não é isso? Quem vai Então, tomar o risco é quem vai comprar o negativo ou o positivo. Cada um tem pois uma é. opinião, cada um vai É tomar o isso, risco. mas para você fazer um negócio de longo prazo, para você reduzir a volatilidade, a solução para isso é a diversificação, não é isso? Se você fizesse hoje um empréstimo que um terço do colateral tivesse em Bitcoin, um terço tivesse em dólar, um terço tivesse em ouro, que cenário você vê de cair metade do valor em real? Porra, é alguma coisa que nunca aconteceu, não é isso? Hein? É isso, era uma coisa que o cara podia dormir sem acompanhar e que a porra não entendeu o que eu tô dizendo. Não, você tá correto, mas isso aí é um update. É que pro começo tem que ser a forma mais simples. A É isso. parte do empréstimo mas é um update. E esse negócio de contrato de positivo e negativo, eu acho que isso atrai menos clientes em potencial do que você fazer o que o MakerDAO faz, que é empréstimo, porque o cara tá vendo a taxa de juros. Quando ele vê que ele pode pegar dinheiro emprestado mais barato que a Selic, ou que ele pode ser remunerado acima da Selic, você ia tirar os melhores clientes dos bancos e trazer para esse sistema. Não, entendeu o que eu tô dizendo? Por Mas exemplo. veja do outro lado, ó, o negativo, quem vai comprar o Fiat negativo? Os Bitcoiner, quem vai querer o real positivo? Os padeiros que querem pagar as contas dele, entendeu? Então tem esses dois públicos, tem o público Não, eu que é acho que o o cara vai Fiat e tem o botar público que Bitcoin não quer ver. lá. Eu acho que o cara vai botar Bitcoin lá, vai gastar o real positivo e vai ficar com o real negativo, para eventualmente emitir mais positivo, mais positivo, mais positivo e ficar alavancando eternamente, não é isso? Exato, é Forever, isso que eu tô Laura, forever, não falando. é isso? É isso que eu tô falando, mas agora Forever, você entendeu, agora você entendeu, né? É isso que eu tô falando, pô. Laura, forever, não é isso? Forever, Laura, forever. Até o real deixar de existir, ele teve ganho total, né? Tudo que ele gastou Isso. não foi, não, porra nenhuma. É isso, exatamente isso que eu tô falando, agora você entendeu. Então É estamos isso. fazendo, tá acontecendo, Não, já tá eu entendi acontecendo, pô. isso. O problema é que a maioria dos usuários, eles seriam mais atraídos a uma taxa de juros específica, como é no MakerDAO. Se o cara vê que ele consegue, o esquema da rispar mesmo, porra, atraiu gente pra caralho pra rodar Bitcoin. Por que que o MakerDAO não deu certo, então? Os caras têm um monte de shitcoin lá misturada, tem um monte O de. problema foi esse, porque eles mamam o percentual, ele quer aumentar o volume, pra aumentar o volume, os caras aceitaram o colateral podre. Mas o sistema funciona. Inclusive funciona numa blockchain fodida que você bota o dinheiro e a porra da transação não vai e você perde o dinheiro. Se dá certo uma desgraça daquela, imagine um negócio moralizado, não é isso? Vou estudar mais profundamente o MakerDAO, mas o positivo e o negativo, eu tô com o white paper pra sair, eu É, tenho mas certeza que dá certo. o problema do Certeza não. MakerDAO é que é arbitrário. O juro do empréstimo é arbitrário. Inclusive, o empréstimo para você meter lá stable e tirar DAI é zero. Não sei hoje, mas durante muitos anos foi zero. Isso Eu não faz metia uma sentido, pô. stable bancária lá e sacava DAI, metia bronca, gastava DAI e se a porra virasse pó, foda-se, o sistema quebrava, não é isso? Mas isso aí é fake, isso aí não faz sentido. Pois é, o problema é que ele estava vendendo ser uma porra hipercolateralizada, mas era hipercolateralizado com ativos que podiam virar pó a qualquer momento. A Luna, né? Não, ele não sei, eles não aceitaram a Luna, né? A modo de falar, é a Luna da Eles vida, né? aceitaram É o SDC que deu hipercolateralizado merda, e não é nada, isso? Eles aceitam o SDT, o SDC que porra, é. perdeu 300 Centralizado, milhões né? em minutos, isso. Vou dar uma estudada melhor, mas o do positivo e negativo, eu acho que tem um público sim, se souber fazer direito. Ou Tem, pelo menos beleza. O tem problema é uma que isso é uma camada coisa mais específica. complicada do que você fazer um empréstimo mesmo pagando juro.
fazer os dois, então, nessa porra. Pois é. Não, inclusive, existe esse positivo e negativo. Ele pode ser transformado numa interface de positivo e negativo de juros. Isso. Os juros de verdade, você também tá. Você, na hora que você tá pegando dinheiro emprestado e alguém tá emprestando real, também é positivo e negativo. Só que tá determinando um preço e você tá fazendo de graça, não é isso? Você tem que estar no meu conselho, Renan. Você tem que estar no conselho. Você paga por transação e não pelo prazo que o cara faz isso, não é isso? É isso, sim. É, o que eu tô te falando só é a primeira camada do protocolo, mas tem várias camadas, né? A primeira é essa do positivo e negativo. Assim como o universo foi criado com a matéria Dark Matter, né? Matéria positiva e negativa, vem do nada, né? Mas você tem um potencial positivo e negativo. Foi daí que surgiu essa ideia. Mas é o que você tá falando. Em cima desse protocolo, assim como tem vários protocolos diferentes, como o Bitcoin mesmo, você faz várias coisas em cima do protocolo, faz um empréstimo em cima desse protocolo. O protocolo é open source, qualquer um pode fazer. Então é exatamente o que você está falando. O empréstimo faz mais sentido que as pessoas estão mais acostumadas, né, entendeu? Só que o problema do empréstimo é que, para garantir o pagamento do empréstimo, tem que ter a chamada de margem. Ou seja, se o cara não tiver o Bitcoin, aí o Bitcoin for um certo valor, tem que ser vendido automático. E essas vendas involuntárias é que fazem o Bitcoin subir para caralho e cair para caralho. Porque tem um monte de gente em longa, um monte de gente em short, aí tem um movimento contra a opinião ou a imaginação da maioria das pessoas, e a maioria das pessoas compram ou vendem voluntariamente o Bitcoin. Por isso, quando ele sobe de maneira absurda, quando ele cai, como ele caiu agora, de maneira absurda. A maioria das pessoas que venderam nesses dias que o Bitcoin caiu, porra, mais de 5%, não foram lá e venderam o Bitcoin. Ou foi ordem de stop, ou foi alguém sendo estopado, tomando chamada de imagem. Exatamente, isso. Tomando rect, não é isso? Pois é. Então, e para resolver, a solução para isso são os empréstimos colateralizados, com colaterais múltiplos. Isso resolve o problema da chamada de imagem. Porque vamos dizer que você gera... O cara botou 10 mil reais de Bitcoin lá, ele pagou 1% a você, aí tirou 4.999, não é isso? Sei lá, 4.998 reais e 4.998 anti-reais, não é isso? Isso. Anti-reais, gostei. Anti-reais, não é isso? Aí o Bitcoin despencou. O Bitcoin caiu 3 mil reais. O cara tem na carteira dele 4.999 reais, não é isso? Não é? Sim. E os anti-reais, você entendeu o que eu estou dizendo? Se o Bitcoin despencou, vai sumir da carteira dele os reais? Ele vai continuar tendo mais reais do que ele tinha de Bitcoin, não é isso? É porque a somatória dos dois... O protocolo é o seguinte. Tem um protocolo positivo e negativo. Se você quiser criar a parte do empréstimo, é que é complexa pra caralho essa parte do empréstimo. Sim. Cria a parte do empréstimo. É open source, pode criar. O positivo e negativo é o seguinte. O Bitcoin, não importa a variação ali do Bitcoin, porque ele tá só trabalhando em Bitcoin. O real negativo dele pode até o zero. Ele pode pegar o real positivo dele até o zero, dependendo do quanto que ele colocou. Não, eu tô perguntando, quem vai garantir? Quem vai garantir o colateral? Vamos dizer, ó, eu botei 10 mil reais em Bitcoin. Uhum. Gerei 5 mil reais de reais, não é isso? E eu fiquei com 5 mil reais de anti-reais. Eu tô apostando e gastei os 5 mil reais e tô apostando que o Bitcoin vai cair, beleza? Que o real vai cair e o Bitcoin vai subir. Eu fiquei só com os anti-reais na mão. Aí o Bitcoin despenca. O Bitcoin despenca abaixo de 5 mil reais. De onde vai vir esses 5 mil reais que eu fiz? Ótima pergunta. A base principal do protocolo, eu só aceito o par de volta. Então você tem que me devolver o mais 5 e o menos 5. Você tem que me devolver o par de volta. Não tem pool de liquidez, entendeu? Você não pode me dar só o mais 5. Então o que eu te garanto? Vamos falar um número mais 5. Se eu te dou 100, você me dá 100 reais. Como é que o padeiro vai fazer para receber o real dele? O padeiro só... 5 mil reais porque, de Bitcoin de mim. Porque você vai... Você vai comprar o positivo e você. Que vai quem vai lidar com isso, entre aspas, é intermediário, como se fosse um banco, né? Um cara intermediário comercial. Então você não garante que esse positivo vai valer um real. Você não tem como garantir que esse positivo vai valer um real. Eu tenho como, porque quem vai fazer empréstimo é a segunda camada, entendeu? É em cima do protocolo, é o banco que vai fazer o empréstimo que você está falando. Por exemplo, é ele que vai tomar o risco. Ele vai tomar o risco. Ele pode perder Quem vai tomar o risco? Entre aspas, o banco não, o intermediário entre o protocolo. Por exemplo, você falou do empréstimo. O cara pode fazer um empréstimo entre o protocolo do negativo, ele pode gerar o empréstimo com colateral em Bitcoin, Bitcoin cair. Como a somatória do positivo e negativo é sempre constante, se o cara gastou os reais, ele vai precisar dos reais para pegar o Bitcoin dele de volta, que tá lá travado, tá hold, tá parado o Bitcoin. Para ele pegar esse Bitcoin de volta, ele precisa do positivo e do negativo de volta, senão não tem o Bitcoin de volta. Então, se ele gastou 5 mil reais dele positivo, ele vai ter que comprar mais 5 mil reais positivo, pôr de volta e pegar o Bitcoin dele. Não importa o valor do Bitcoin em reais, entendeu? Se eu botei 10 mil em Bitcoin, gastei 5 pau e fiquei com 5 pau negativo, e o Bitcoin caiu para 3, eu já gastei mais do que o que vale, porra. Do que o Bitcoin que eu botei lá vale. Para mim tá ótimo. Mas o teu real varia junto, entendeu? De onde vai vir o dinheiro para pagar o padeiro que eu paguei com os meus 5 mil reais, não é isso ou não? O teu real varia junto. Sistema, quem é que vai segurar isso? É isso que eu tô dizendo a você. Se ninguém tá fazendo empréstimo, se ninguém tá assumindo risco de real, como é que vai ser isso?
vou conseguir te explicar melhor com o white paper que vai sair daqui a uma Ok, semaninha, mas beleza. eu te garanto, dá para analisar melhor. Eu acho que aqui talvez seja difícil de Eu cheguei a explicar. ver também esse protocolo e é bem confuso mesmo, mas é mesmo essa lógica, igual ele explicou bem no início, é que depois, quando mais tentou explicar, mais ficou complexo, que é tu nada se cria, tudo se transforma, né? Então meio que tu Isso, vai é. só modulando isso de um lado pro Desde outro. 2011, existem sintéticos. O Michel Popescu gerava sintético da porra toda em Bitcoin. Só que sempre foi empréstimo. E o empréstimo é um negativo e um positivo. É arrow que chama nas finanças, né? Isso que é decomposição. Que todos os ativos podem ser decompostos e tal. Isso você está fazendo a decomposição de fatores. Mas, tipo assim, alguém tem que estar comprado nisso, né? Tem que ter um Exato, mercado para isso. E se tiver um exato. mercado para isso, você não tem como garantir que isso vai ter um peg com real, a não ser que. Não entendeu o que eu estou dizendo? Eu Não, quero saber qual mecanismo que você tem. Um dos mecanismos para garantir o PEG seria a chamada de margem, que vocês que não têm, não é isso? não é a chamada de margem no nosso caso para garantir o PEG, é que é o seguinte, ele não consegue, tem um intermediário. Eu tô até difícil de explicar, é tão rápido, tanta informação que é difícil Não tem explicar. problema, não. Isso aí vai amadurecer pra caralho. Com o Não. tempo, esse tipo de discussão vai amadurecer pra caralho. Além disso, Renato, eu gostaria de pegar assim, pegar e falar, Renato, destrói esse projeto. Por quê? Porque eu quero montar em comunidade. Se for para montar um negócio, ah, isso aí não vai dar certo, eu não quero fazer porra nenhuma. Já tá, o protocolo, né, a programação, o código, não tá o pessoal se aberto ainda, mas tá rolando. Mas tem sim, matematicamente, eu estudei, porra, eu tenho. Matematicamente eu te demonstro isso aí, Renato. Eu posto lá no Twitter Não, o que é matematicamente, tu vê a conta. matematicamente possível é, porra, mandar, como é que chama, missão para outros planetas, né? Como é, para Alpha Centauri. O problema é ser viável da natureza humana, né? Vai Então, ter as gente, ó, pessoas têm é esforço e mercado e risco, né? tal, não é isso? Se É esforço. matematicamente possível, porra, você botar um OnlyFans aí e ganhar R$ 1 bilhão, é, não é isso? A Agora, garantia é o seguinte: o cara que comprou o negativo pode ser zerado, o cara que comprou o positivo pode ser zerado, entendeu? Mas para sim. ele. Então, duas pessoas diferentes provavelmente vão tomar esse risco, entendeu? Um cara vai comprar o positivo, o cara vai comprar o negativo. Eu só devolvo o Bitcoin com positivo e negativo de volta. São duas pessoas diferentes. Então, eles estão tomando risco. Eu, o protocolo, não estou tomando risco, porque está tomando risco é secundário. Agora, a gente deve estar confundindo aí o pessoal da live já, né? O pessoal aí não vai entender mais nada agora. Não tô entendendo mais porra nenhuma. Mas eu vou postar bem esse ponto específico que você falou agora, Renata. Eu vou pegar, assistir, eu vou postar um bonitinho lá específico sobre esse. Eu sei que você sabe muito mais disso do que eu, mas eu também tenho formação acadêmica nesse assunto. Aí eu vou postar lá, certinho, bonitinho. Sim, Muito senhor. obrigado, aliás, pela Não, o que a gente está discutindo aqui não tem nada a ver com acadêmico. É prático, é o que os caras fizeram no passado, não é isso? Tipo assim. Pessoas já fizeram isso. Meus argumentos aqui não tem nada de acadêmico, de formal, de porra nenhuma. Meu argumento é: alguém fez e funcionou, e o ETH caiu de 1.200 dólares para 70 e a porra funcionou, não é isso ou não? Sim, mas vai cair, pode cair que vai funcionar, porque os dois juntos somados vale a mesma coisa, velho. Eu vou te provar isso matematicamente. Não quero bagunçar o negócio, eu vou provar. Eu faço simulação se quiser. No computador aqui eu simulo, é impossível. Eu fiz 100 mil simulações diferentes, não tem como o negócio dar errado. Não faria pra dar errado, mas não tem como não, que eu não garanto, né? Mas não. É a gente que não Isso tá sabendo é explicar, pecado. na verdade, porque eu até tava tentando. É meio que uma lógica que quanto tu aposta na perda, quanto. É que é difícil explicar. É que na A lógica do questão é desenho saber mesmo se do tem paper é mercado para muito. isso. A questão é se Sim. tem mercado para isso Essa é a e se o questão. mercado para isso vai valorizar os dois componentes equivalentes ao preço de um Bitcoin. Como, por exemplo, o Bitcoin da GBTC vale 20% menos que o Bitcoin, não é isso? Porque tem um custo lá administrativo e tudo mais. Como vai ter um custo de você pegar os dois, juntar e sacar o Bitcoin, né? Você diz que é 1%. Ah, não, é zero, né? É só da entrada que paga 1%, Todas as transações são Lightning. Então o custo é o custo base da não é isso? Lightning. Não tem taxa sobre isso. Não, mas para o sistema você só paga 1% uma vez, não é isso? Sem oriagem, a não ser que dobre o valor do Bitcoin. Porque como o negativo ou positivo vai valer zero, aí não tem como. Se valer negativo, o cara nunca vai pegar de volta o Bitcoin, porque ele não vai querer pagar para pegar o Bitcoin dele. Sim. Ou sim, né? Vai querer pagar para pegar o Bitcoin dele. Mas ou são duas alternativas. Ou o cara paga para pegar o Bitcoin dele, ou ele repaga a taxa de sem oriagem quando dobra o valor do Bitcoin. Mas vou postar o white paper. Agora o white paper tá quase pra sair, eu vou postar e vou colocar uma especial pro 38ão. Especial a parte do 38ão. Minha honra, me mande mesmo. Vou mandar. Então, já aproveitando o gancho aí da live, o engajamento para falar sobre esse tema, teve um comentário aqui, ó, o pendrive eu acho arriscado demais, se parar de funcionar, lascou. Isso é uma questão muito importante, principalmente quem faz um comentário assim, geralmente
não preza muito por ir atrás de autocustódia. E fazer autocustódia é o ponto mais importante do criptomercado. Tudo que a gente está falando agora, principalmente depois dessa matéria que saiu, a gente está falando sobre Bitcoin autocustódia. Se tu tem Bitcoin exchange, nada do que a gente está falando é válido. É a mesma coisa que tu tem um dinheiro estatal. E a respeito específico dessa questão do pendrive, um pendrive para te armazenar as tuas criptomoedas tem a mesma, se tu fazer tudo certo, é óbvio, né? Vai ter a mesma segurança que qualquer tipo de carteira dedicada. Até saiu uma polêmica recentemente que o pessoal estava falando de um novo malware que surgiu. Só que até perguntaram se eu ia fazer vídeo sobre, só que eu nem vou aproveitar tanto porque é mais um FUD, né? Eu não vou engatar nisso para não dar mais engajamento para esse pessoal que tá falando mal. Porque realmente sai malwares e sai exploits todos os dias para todos os tipos de softwares. E sai muito mais malwares para software de, por exemplo, fechado, por exemplo, um Windows do que um Linux que é open source. Então, em questão de segurança, se fazendo tudo certo, fazendo o processo, igual ensina lá no curso do Renato, né? O pessoal falou também que é perfeito para fazer por airgap. Você deixa o seu pendrive totalmente offline. Então, com isso, para explicar, sintetizar para o pessoal, os seus bitcoins não estão na sua carteira necessariamente, no seu dispositivo. O seu dispositivo você vai utilizar para movimentar eles. E a questão em específico, né, do pendrive seria deixar ele totalmente offline e utilizar ele por airgap. Então, a carteira com as chaves privadas não vai nem ter contato com a internet. Então, realmente é impossível sofrer algum malware, sofrer algum negócio. Então, tendo as chaves privadas em segurança, não tem risco nenhum. Então, o mais importante é investir em conhecimento, porque sabendo o que você está fazendo, você não vai estar tá correndo risco. O maior risco, igual a gente já comentou, do Bitcoin é você mesmo, né? O maior problema do Bitcoin é você mesmo. Perfeitamente. E é o que o Bitcoin Blackpill do Renato, que ainda não agradeci direito também por um ponto específico, Renato. Eu fui ateu por 27 anos, cara. Quando eu tava, depois que você foi lá no Monark, que você chegou lá em São Carlos, eu te falei isso. Eu falei assim, né, pro Fábio, meus amigos, eu assustei um perito criminal. Porque perito criminal já viu de tudo, né, Renato? Perito Mas é criminal tudo. já viu de tudo. É difícil assustar o perito criminal, mas eu assustei o Renato. Porque quando eu vi ele, eu cheguei, conheci assim, eu pus a mão no ombro dele e falei: você salvou minha vida, minha alma, minha família. Aí ele virou assim para mim e falou: que porra é essa? Mas aí ele sendo bem educado, ele chegou: não, fui um instrumento e tal. E aí, na mesma palestra que você estava dando, o Renato, o menino levantou e falou a mesma coisa: ó, você me ajudou a encontrar Cristo e tal, encontrei através de você. E eu digo a mesma coisa: encontrei Cristo através de você, ajudou, foi um baita instrumento. E como você estava falando ali do Bitcoin Blackpill, o pessoal tem que usar o hardware wallet. Aliás, Satoshi nunca usou uma hardware wallet. Mas que tem que nunca usou essas Ah, mas teias, um super ponto não tinha tanto atualização. malware na época dele, né? Não tinha tanto keylogger, não tinha Mas tanto. é isso que eu tô dizendo. Os caras ouvem o seu digitado teclado hoje pelo celular, velho. Hoje Tudo que a é. gente fala, essas propagandas dirigidas, é os caras ouvindo o que a gente fala do celular, porra. Você autorizou isso no termo de uso. Esses programas aí são invasivos pra caralho. O Eu não sei se autocorrect lá do. Satoshi pode nunca ter usado, mas eu não duvido que hoje ele compraria o um Cold Card, não, viu? Ele Então. usaria airgapped, não é não? Hein? Eles usariam Gafford. Usaria um Tails no pendrive, Eu sem acho que usaria dúvida. o Q1, o MK4, o MK3. Não faz barulho. Ele fez um teclado que não tem barulho. Ele botou físico. Tem o negócio da senha do ladrão. Rapaz, o Rodolfo é gênio, velho. Ele pensou em tudo ali, velho. Rapaz, eu duvido que ele tenha tirado o dinheiro que ele botou para desenvolver aquela porra ali, velho. Então. Como é que vai ser o nome do curso intermediário, Renato? Não sei. Eu não sei se tem alguma sugestão, galera. Porra, Bitcoin Red Pill, Bitcoin Black Pill. Vai ser cor de Esse novo? Tem que negócio ser de cor? Red Pill, a gente parou de utilizar porque essa expressão virou expressão terrorista nos Estados Unidos. Os caras demonetizam tudo. Se você botar, acabar com os caras da Hotmart e tirar a porra. Essa expressão já é rotulada como expressão típica de discurso de ódio, terrorista interno, não sei o quê, né? Extremismo. Saiu até uma nota um tempo atrás do Twitter com É, vários se termos, não né? tá assistindo o Chad, Hotmart, já todos diz que esses quer derrubar o termos. curso. Exatamente, dá confusão, tem que devolver dinheiro da galera, né? E pensando, ó, no Bitcoin Blackpill mesmo, então, no curso, em homenagem a essa live aqui que o Renato deu, porra, o ar da graça de estar aqui com a gente. Ô, Renato, Agora se você quiser, eu eu preferia. faço. Você vende lá no refúgio lá Bitcoin, tem que ter o CPF de alguém, beleza, eu comprei, botei, não tem problema nenhum. Mas se você quiser, aí na tua casa, um servidorzinho que você pega open source, vende só em Bitcoin lá, eu faço de graça pra você em 2 semanas, meu irmão, é muito fácil isso, velho. Põe o curso no servidor, roda na tua casa aí, só no teu ali, open source. Eu faço de graça pra você não Vamos ter fazer sua então. carteira, velho. Pelo amor de Deus, velho. Tu vai ter que Agora, ficar em vez de pagando vender. taxa pra maluco, meu irmão. Agora, em vez de vender curso. Em vez de vender curso, minha prioridade era virar anjo, viu? Fazer o que você está fazendo aí, desenvolver coisa, recrutar gente,
fazer um roadshow aí, usar a reputação para atrair pessoas em um ambiente, porra, seguro, para fazer uma sociedade de fato e tocar unicórnio. A galera tem que programar, e o potencial de gente que a gente tem, bicho, de programador da porra toda, porra, sendo servidor público, caçando borboleta, trabalhando com iniciativa privada, com merda aí, rapaz, é inimaginável, velho. Galera com potencial monstro, velho. Porra, os caras ganham na micharia pra fazer merda, né? Tipo assim, porra, se você fizesse um crowdfunding aí, rapaz, aparecia dinheiro rapidinho com uma ideia viável, né? Que... Oh, mas é isso, aproveitando o gancho passo, aí. Depois o primeiro passo é o que você falou. É sair daqui, né? Pra gente poder conversar sobre isso, tem que ter outra residência, né? É El Salvador primeiro, esperar esse Bitcoin Bond, meter 100 mil dólares na porra, pegar a residência, ter o endereço lá no, pelo menos virtual lá no, como é, no Hugo, né, Hugo? Nosso embaixador lá. O grande, porra, grande Hugo, cara, adoro o Hugo, velho, falei muito com ele, eu vou lá com ele, vou pelo Hugo mesmo que você for visitar de brincadeira, você já pega uma conta lá da casa dele, já tira até de motorista, porra, toda, documento fiscal, né? Eu tenho medo de visitar o Hugo, dele. Ele visitar o Hugo, falaram do tiro, ele me dar um tapa na cara, o Hugo não tem um problema. Pois é, é isso, porra. O primeiro passo vai ser esse. Enquanto eu estiver morando aqui, velho, uma porra dessa vai dar merda, velho. Não tem como você... Eu morar em minha casa, todo mundo sabe onde eu moro, e meter bronca no negócio desse, né? Aí, mas, Renato, ó, eu vou estar... Mais uma ótima pergunta aí, só antes disso, que veio agora. O que você tem a dizer sobre o Noster? Inclusive, tem um tutorial aí para quem tiver interesse, falando sobre o que é o Noster, ensinando a usar. Excelente. Inclusive, o próprio site do Noster tem, inclusive, lista de aplicativos que você pode baixar no computador, no mobile, não sei o que lá. Só que ele ainda está engateando. A grande sacada e a monetização deles, que ainda não vieram os players, né? E é como a internet, porra, 20 anos atrás, né? As empresas, as pessoas que empreenderem nesse ambiente primeiro, porra, vão ter um first mover, uma vantagem pioneira absurda, né? Eu, engatando nisso aí, Renato, te digo o seguinte, cara. Você falou um negócio do anjo, né? Eu estarei em El Salvador, a Mites vai sair de El Salvador. Jesus falou que nós não podemos jurar por Deus, né? Não jure por Deus, usa só a sua palavra. Então eu vou dar só a minha palavra. Eu dou minha palavra que eu vou dedicar a minha vida a poder ter o mérito de valer o teu investimento, entendeu? Vamos ver, não preciso valer nada, só vou dedicar. Não preciso valer nada, só vou... Igual o Elias, né? Vou tentar várias vezes, vou tentar. A gente vai ser vizinho lá no condomínio, como é o nome do condomínio lá de Hugo, a gente vai ser vizinho lá. Ficar Cidadela, né? A Cidadela do... É isso. Máxima. Máxima, é isso mesmo, isso mesmo. Ano que vem, no final do ano que vem, a gente vai estar tomando uma lá, dando risada no final da tarde. Pra fazer uma hidrelétrica lá. Discutindo isso lá na Máxima, né? Porra, aí sim, aí é o paraíso já na Terra, né, porra? Não, paraíso na Terra... A Máxima fica lá dentro. O paraíso na Terra já seria onde a gente pegar uma daquelas ilhas de El Salvador ali pra fazer um condomínio de alto nível com barco, a porra toda, né? A Máxima fica dentro do continente, né? O lugar mais difícil de você sumir, né? Ah, sim. Ele pegou um lugar ali no meio, entre onde vai ser a Bitcoin City, o aeroporto internacional, não é isso? Como é o nome? O nome daqui é Elzonte e a capital. Ele pegou o terreno exatamente no ponto entre os quatro, não é isso? Foi bom onde que ele pegou, não é tão caro também, lá é legal. É isso, pô. Ele pegou um lugar barato e que era tipo 20, 30 quilômetros para os quatro principais lugares. De tudo, exatamente. Que ir lá, exatamente, é. Eu quero ajudar ele a montar uma hidrelétrica lá, mas também não quero já falar muita coisa, que eu vou tomar as granadas lá também nos americanos. Isso, tamo na live ainda. Pois é. Mas ó, como Elias, eu vou tentar, porque eu sei o que eu quero. Então como Elias, eu vou nesse caminho aí. Só vou falar isso, pô. Também não quero segurar muito o Renato, daqui a pouco o Renato vai começar a perguntar, pô, posso jantar? Esse é o meu sonho, é o Renato não perguntar se pode jantar, pô. Não, já comi hoje, foi mais cedo. Então, mas já ia agradecendo também, agradecer muito a presença do Renato aí, contribuiu muito aí com a comunidade. E pô, você que tá contribuindo com cada tutorial do caralho aí, você tá um pra fuder também, pô. Ah, daí é muita honra ter um comentário desse do Renato. Não, eu comento sempre, eu curto e comento seus tutoriais, porra. Não, mas é uma honra, realmente, Renato. Queria agradecer realmente pela presença aí. Realmente você agrega muito. Mais, sem dúvida, mais do que você imagina aí pra comunidade. Inclusive, você é um dos pilares para eu ser Bitcoin Only e ter a visão que eu tenho hoje. Então, se eu tenho a visão de Bitcoin Only que eu tenho hoje, é graças a você. Se você não tivesse aí, eu não estaria aqui provavelmente fazendo esse vídeo. Então, queria agradecer realmente por toda essa contribuição com a comunidade, né? Não só nessa live, como um todo. Minha honra! É isso, é o negócio da borboleta, né? Borboleta bate asa e aparece um tufão, não é isso? A gente não sabe as consequências do que a gente faz direito, né? Você não faz a menor ideia, porque eu também quero fazer o mesmo agradecimento, Renato. Você me ajudou a encontrar Cristo, muito forte, cara. Muito forte você me ajudou a encontrar Cristo. Eu não estaria fazendo essa live aqui também se não fosse por você. Eu tava no negócio de Cardano, de outros negócios. Não estaria 100% Bitcoin se não fosse por você.
meu grupo do WhatsApp com meus amigos, é a tua cara, o nome do grupo é Porta Estreita, é a tua cara no, com aquele óculos, quando tu tá de amarelo com aquele óculos. Tu não faz ideia a influência que tu tem no Brasil, tu não faz ideia o teu nome. Você acha que você pode até, né? Não, você não sabe, velho. Você não sabe o tamanho da tua. Não, mas é isso. Mas Daniel Fraga na época era menos relevante do que é hoje, velho. Talvez depois que eu me pique, que eu pare de. Hoje em dia tem uma roda de canal desses meninos que monetizam, velho, que tem mais view, tem mais curtida, porra, do que o meu canal, porra. Esses meninos que fazem corte aí, eles vivem disso, porra. Os caras têm perfil em Kwai, em TikTok, a porra toda, que eu nem tenho. Tem uma galera aí que tem mais curtido e mais seguidor do que eu, velho, de corte meu. É isso. É, talvez tenha mais gente daqui a 2, 3 anos assistindo as coisas que a gente já conversou, inclusive cortes nossa conversa aqui, não é isso? Então. Na hora que não gera mais porra nenhuma, que eu tiver sumido e tal, é capaz de ter mais gente sabendo quem eu sou do que hoje, não é não? Principalmente com essa ideia temporal, né? Porque, querendo ou não, o Bitcoin é um negócio muito temporal. Então, eu acho que vai demorar ainda pro pessoal como um todo começar a entender. Não, e a gente ouvindo hoje, Fraga, porra, as coisas que ele dizia, você dá uma... Caralho, esse cara tinha mais razão do que ele mesmo podia imaginar, não é isso ou não? Nem ele sabia o quão certo ele tava. Nem ele sabia o quão certo ele tava, não é isso ou não? Então, até o pessoal aí no chat, ó, Renato me salvou, salvou minha família. Nunca aprendi tanto sobre Bitcoin, economia e cristianismo como aprendi e aprendo com ele. Minha honra. Então, porra, realmente... Porra, minha alegria. Todo minha mundo alegria. Aí tá... Já ouvi muita gente no negócio de Cristo, cara. Muita gente falando do Renato de Cristo, cara. Você é tem isso, alguma coisa, cara. É a terceira lei de Newton, porra. É a terceira lei de Newton, vai nos salvar. A gente foi criado numa escola dizendo que aborto era legal, né? Isso que era bom pra caralho, que ter família era uma merda. Que você podia dar a todo mundo, não tinha problema nenhum, que toda forma de amor vale a pena, como se sexo fosse amor, não é isso? Você pode amar quem você quiser. Puta que pariu, né? Isso vai ser chamado de amor agora, né? Amor livre. Vai ser amor, né? Vai se fuder, né? Aí, é isso, porra. O excesso de satanismo, porra, vai levar a galera... Eu fui no aniversário hoje em dia, eu fui no aniversário de 2 anos, que o tema do aniversário era Bento... Como é? Exorcista do Diabo. Não, era padroeiro dos exorcistas. E ali a lembrancinha do guri era o negócio do cara lá com a serpente satânica. Essa geração aí, meu irmão. Rapaz, você vai ver, em poucos anos a reação aí vai ser violenta, não é não? Então. É, muitas pessoas têm um contato com o Espírito Santo mesmo. Mas muita gente acredita em que existe um Deus. Como aquele filme lá do... Como é o nome do cara que incorpora o diabo lá? Como é? Nefarious. Rapaz, se você tiver um contato mesmo com a porra satânica, não tem como você negar que existe um Deus, né? É isso que a gente tá tendo no Brasil, né? Exatamente. Então, e pra concluir, uma última pergunta aí pro Renato, pra gente encerrar já lá a ótima live de hoje. Lendo a pergunta aqui. Pergunta pro Renato se há esperança de uma restauração mundial com Bitcoin ou a salvação será exclusiva aos que conseguirem comprar Bitcoin a tempo e se mudarem para países Bitcoin only. Todo mundo, se as ditaduras ficarem mais fracas, todo mundo se beneficia de maneira absoluta, não relativa, né? Quem tiver Bitcoin vai ser livre, vão ser as pessoas, vai ser a nova nobreza, né? Mas as pessoas que não tiverem Bitcoin, eles vão estar melhores com os ditadores mais fracos do que com os ditadores mais fortes, não é isso? Todo mundo isso. Vai se beneficiar. Se a humanidade for mais rica, todo mundo do mundo se beneficia. Eu não ganho nada com uma pessoa sendo miserável. Quanto mais miseráveis estiverem no mundo, mais sentimentos ruins, mais crime, né? Isso, mais pessoas, né? A riqueza de uma pessoa aumenta o potencial de riqueza de toda a humanidade. Então. Não só quem comprar Bitcoin. Não só quem comprar Bitcoin vai ser salvo. O Bitcoin pode comprar, inclusive, quem não comprar Bitcoin. A maioria das pessoas não tem poupança, não tem como comprar nada, porque o cara não tem poupança, né? Agora, se ditaduras terríveis, totalitárias, que destruem as oportunidades do cara de ter família, de ter um emprego, de ter acesso a Deus, a uma educação real, for destruída, o cara vai se beneficiar brutalmente, mesmo que ele não se torne imediatamente mais rico, né? Claro, claro. Se você não tocasse em Bitcoin nunca e acabasse amanhã o imposto de renda, você não ia se beneficiar? Sim, porra. Só de começar a ter países aceitando Bitcoin, é só dar mensagem espalhar, você já ia se beneficiar. Não, só esse negócio, como é o nome da sua porra lá, do Mites. Como é? É o Mites, que é o menor dinheiro da Bíblia. A menor idade de dinheiro da Bíblia chama Mites, na versão de King James, que é uma passagem de Jesus lá. Mites, M-I-T-E-S. Isso. Só de existir o Mites, o cara já vai ter um real que a vagabunda lá do filho afetivo não vai tomar dele, não é isso? 100%. Impossível. Arma na minha cabeça, eu não consigo tirar. Que esse é o teste, né? Arma na minha cabeça, eu não consigo tirar. Pois é. Só de existir o Mites, não é Mites? Isso. Só de existir o Mites... O padeiro que aceitou o Mites já vai estar mais livre e mais seguro, não é isso? Mesmo que ele nem sabe o que está acontecendo.
Não, ele não tem como entregar, o juiz não tem como tomar dele, né? Nem ele consegue. Exatamente, exatamente. Pois é. Pô, que bênção. Então, queria agradecer aí o Renato. O pessoal também comentou da Supersats TV, mas eu acabei não colocando, mas eu deixei aqui do lado também o endereço de doação Lightning. Então, quem quiser também mandar uma doação, alguma sugestão, feedback no Open Return, eu não lembro se fala Open Return Lightning, mas quiser mandar uma mensagenzinha também. Mas então, vou encerrando a live de hoje. Agradecer mais uma vez a presença do Renato aí, do Caleb. Realmente agregou muito conteúdo, muito grato aí por essa presença e muito grato por toda a contribuição, principalmente do Renato, né? Toda a história dele, não só dessa live, que realmente contribuiu muito, tanto para mim quanto para muita gente que tá aqui no chat. Então, fechar mais uma vez o agradecimento e deixar você se despedir aí do pessoal. Minha honra, minha alegria bater papo com vocês, estou à disposição. É nosso dever, pô. É o que você está fazendo aí, se doxando, metendo a cara, evangelizando. Você não tem escolha, velho. Tem que fazer isso. Não tem o que fazer, não. A janela de oportunidade para quem está na Venezuela, ela já era, velho. Janela de oportunidade para quem está no Sri Lanka, no Líbano, agora se fudeu, não tem mais como tirar dinheiro de lá. Janela de oportunidade de quem está na Rússia, de quem está na Ucrânia lá. Conheci vários ucranianos que saíram com Bitcoin de boa do país. Rapaz, quem está com 0% de Bitcoin na carteira hoje é louco, velho. Não tem, inclusive, isso é demonstrado formalmente, né, pelos próprios financistas do mundo. Não existe uma carteira racional hoje que tenha 0% de Bitcoin. Isso, Faz sentido. você tá se expondo à destruição total se o Bitcoin atingir seu verdadeiro potencial, né? É loucura, velho. Não tem. A gente, por exemplo, pessoas como eu e o Caleb, a gente compra Bitcoin como imperativo moral, né? Somos os, como é, zelotes religiosos lá do Drunken Miller. Mas mesmo se você não considerar que Bitcoin é isso, você tem que considerar que isso é uma aposta assimétrica e um ativo com baixíssimo grau de correlação com todos os outros assets. E você não tem nenhum Bitcoin, você está fazendo uma aposta completa na sua autodestruição financeira e de sua família. Você está colocando todo o seu destino na mão de governos, né, totalitários, e normalmente quem fez isso foi destruído, né? Destruído espiritual, física e financeiramente, né? Perfeita Exatamente. colocação. Olha, eu não preciso nem finalizar, porque as palavras do Renato, eu faço as minhas e só tenho a agradecer ele, que ele com certeza mudou a minha vida e a vida de muita gente. Aí vai continuar mudando daqui para frente. Vamos ser sócio, vamos ver se esse Vamos ver se eu mereço, vamos ver se eu mereço. Eu vou me rapaz. demonstrar que eu mereço, Não, vamos ver se Jaraguá eu mereço. disse que você tinha que ser convidado no quando fizesse o roadshow pro Unicórnio, você tem que ter uma conversa séria com você, viu? Ainda tenho que Essa é merecer, vamos ver se eu mereço. Eu vou me minha demonstrar, última vou mostrar para missão antes de você. sumir, viu? Vai ser fazer esse roadshow, sair procurando a galera para conversar pessoalmente, longamente, não é isso ou não? Você é determinado como Elias foi, você vai ver. É, rapaz, é foda, viu? A maioria desses caras que foram chamados de Elias morreram, meu velho. João Vamos ver. Batista, meu. A maioria dos caras que quiseram dar uma de Elias se lascou, viu? Tudo bem. Vai ver. Então, agradecer aí todo mundo. Mandar boa noite. O pessoal aí já, live muito curta, vão ter que chamar o Renato aí pra outra. Vão ter que pesar aí nele pra vir outra live aí no canal. É, a Mas próxima vez então. você bota o superset aí pra você É, monetizar, pô, vou as ter que perguntas. colocar um superchat na Porra. próxima aqui nessa daí. Fiquei devendo pro pessoal. Mas Valeu, agradecer abraço. então e boa noite aí para todo mundo. Abraço. Valeu, boa noite, valeu.